Como é que vem o time do povo, o time da Associação Atlética Lusiana, Félix Neto? Opa, time que veste de azul e branco, a Associação Atlética Lusiana, campeão 2016 do Campeonato Brasiliense, vem a campo com o camisa número 1. Vamos fazer o seguinte, Félix, daqui a pouquinho depois do Nacional, pode ser? Pode ser. Vamos lá, execução no Hino Nacional. Como é que vem o time do povo, o time da Associação Atlética Lusiana, Félix Neto? Opa, time que veste de azul e branco, a Associação Atlética Lusiana, campeão 2016 do Campeonato Brasiliense, vem a campo com o camisa número 1. Vamos fazer o seguinte, Félix, daqui a pouquinho depois do Hino Nacional, pode ser? Pode ser. Vamos lá, execução no Hino Nacional Brasileiro. E a execução do Hino Nacional Brasileiro, agora sim, vamos conferir o Lusiana, vai Félix Neto! Agora sim, René, executado o Hino Nacional Brasileiro, vamos lá, a escalação da Associação Atlética, a Lusiana, que vem a campo com camisa número 1, ele, o goleiro Edmar Sucuri, camisa 4, o capitão da equipe Peri, 2 para Índio, 3 para Rodrigo Barros, 7 Thompson, 5 David, 8 Alcione, 10 para Aldo, 6 Marquinhos, 11 Marcos Pardalzinho e 9 Giba. Esse é o time titular escalado pelo técnico Ricardo Antônio para a equipe, para o jogo diante do Anápolis aqui em Anápolis. Repeteco do Lusiana. Repeteco 1, Edmar Sucuri, 4, 2, Índio, 3, Rodrigo Barros, 7, Thompson, 5, David, 8, Alcione, 10, Aldo, 6, Marquinhos, 11, Max Pardalzinho e 9, Giba. E como é que o Ricardo Antônio traz para o banco de reservas? O Ricardo Antônio tem à disposição no banco de suplentes o camisa 12, o Dida, 13 para Lesson Santos, 14 para Pablo, 15 para William Saroa, 16 para Caio, 17 para Lionel, 18 Daniel, camisa 19 Rodrigo Menezes, 20 Dan e 21 Alan. Esse é o banco de suplentes do Ricardo Antônio, do Lusiana, René. Só corrigindo, Félix Neto, o Lionel com o número 19, beleza, garotinho? Lionel com a? É Lionel com a 19, beleza?
tudo certo aí. Ok. Agora é hora de conferir quem assopra latim e quem segura a bandeirinha. Fique de olho no apito. Quem assopra latinha, hein, Félix Neto? Assopra latinha, Thiago Luiz Scarati, do estado de São Paulo. O primeiro assistente é o Bruno Salgado Riso, também de São Paulo. Fabrício Porfírio de Moura, também de São Paulo, é o segundo assistente. E o quarto árbitro é aqui mesmo, do estado de Goiás. O quarto árbitro é ele. Deixa eu pegar aqui, Renê, que tá... É o Jefferson Ferreira. Não é isso? Renan de Moraes, Jefferson Goiás, Ferreira CBF. É Jefferson Ferreira de Moraes, é isso mesmo. Muito bem, vai começar o jogo aqui, o Félix Neto. O Félix. Pois não, Ed. Félix, de uma coisa eu tenho certeza, o Ricardo vai ganhar. Isso é verdade. Isso é verdade. Vai começar o jogo. O time do Anápolis ataca para o centro de Lusiane. Centro da cidade, aliás. Centro da cidade. O time do Lusiane ataca para o BR-060. Tá tudo pronto. Estádio Jonas Duarte. Você comigo no som da Lusiane FM. Obrigado a todos vocês pelo carinho da audiência. O árbitro Thiago vai. Thiago Scarascati. Autoriza o árbitro. A bola está rolando no Jonas Duarte. A partir de agora, 90 minutos de emoção no seu rádio, então vem comigo! Esporte de verdade. Começa o jogo após a bola da equipe do Anápolis aqui no campo de defesa, os meus movimentos 0-0. Mandando um grande abraço também à galera da Esta B Publicidade, meu querido Benito Sampaio. Hoje registrando as imagens do jogo com a transmissão da Lusiane FM. Um grande abraço a você, Benito. Estamos juntos, garotinho. Após a bola do time do Anápolis aqui no campo de defesa, meus movimentos 0-0. Você aqui no Jonas Duarte acompanhando também pelo nosso aplicativo. Detalhe. Pelo aplicativo da Lusiane FM para iOS ou Android. O detalhe é seu, Ednoval. A torcida organizada de Lusiane fazendo presença aqui no estádio Jonas Duarte. Que maravilha! Lá vem o time do Anápolis, vem ali com o Pedro Henrique, ele domina, traz o meio, caiu! Fica pedindo falta, arbitragem da vantagem, abaixa a bola, volta com o Anápolis e com o Neilson, lançamento na área, tira a defesa do Lusiânia! Tira de qualquer maneira, bola pro mato que o jogo é de campeonato, olha o Anápolis pressionando aí, de novo a batia! Exatamente, rapaz, ele aí pelos meios do ataque do Anápolis, ele fechando e a defesa do Lusiane fazendo a tirada pela linha de lateral, vai que vai bater o Anápolis Futebol Clube. Um minuto e meio, lateral para a equipe do Anápolis, já cobrado, bola para a área, atenção, de cabeça, tira a zaga do Lusiane. Bola pela linha de fundo, é escanteio para a equipe do Anápolis, o primeiro do jogo com um minuto e meio. Exatamente, o Rodrigo Barros aqui tirou a bola para escanteio, que vai ser cobrado aí pelo Anápolis Futebol Clube. Tá certo, já tem bola rolando, escanteio cobrado, foi na área, segundo pau. Atenção, de cabeça pra fora! Lusiânia! Reclamando de uma marcação de escanteio. O último toque foi do jogador do Lusiânia. É escanteio pro Dino Anápolis agora do lado de lá, hein, garotinho? É, foi escanteio mesmo aqui, ó. O centroavante número 9 do Anápolis, o Pedro Henrique, cabeceou. E ela tocou no jogador do Lusiânia indo para escanteio. Escanteio para a equipe do Lusiânia. Renner. Pois não, Félix Neto. Jogador do Anápolis queria pênalti. Já queria o pênalti. Escanteio, bola para, atenção. Espalma de uma sucuri, a bola tá viva. Tira a zaga de qualquer maneira da equipe do Lusiânia. E vai tentando armar o contra-ataque. Bola lançada pelo alto. Vai dar um pique. Ali a tentativa do Lusiânia chegando. Olha a bola, sobrou ali com o Max Panazinho. Invadiu, olha. Tirou do goleiro, vai marcar. Salva a defesa do Anápolis. Oh, quase, quase o Lusiane sai na frente, Félix Neto por muito, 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 muito pouco! Lance, Renner Lopes, que lance! Perdeu aí o Max Pardalzinho, o camisa número 11 da equipe do Lusiane. Ele recebeu a bola cruzada, meio que de balão, meio feia pelo David, mas ela foi no capricho. Ele dominou, tirou do goleiro e bateu firme, bateu forte. Ela tocou na coxa do zagueiro da equipe do Anápolis. E voltou na mão do goleiro. Que bola perde o Lusiane.
nos minutos iniciais de partida. Renan. Marquinhos com domínio, deixa com o David. David vira a jogada. Bola aqui no campo de defesa. 3 minutos, primeiro tempo de jogo. 0-0 aqui no Jonas Duarte. Você comigo no som da Luziânia. Muito obrigado a todos vocês pelo carinho da audiência. Já sua participação no WhatsApp. Vem o time do Luziânia, corta a defensiva. A bola vai saindo pela linha lateral para a equipe do Luziânia. Aqui no campo de ataque, bola rolando pela Série A do Campeonato Brasileiro. São Paulo e América 0-0. Santa Cruz e Inter 0-0. Saindo gol, a gente forma aqui na Luziânia FM. Vamos ficar também atentos no outro jogo da chave. O jogo entre Sinop e Sete de Dourados. Um jogo também importantíssimo, né, Félix Neto? Na vida do Luziânia. É, com certeza. Porque o time do Sete de Dourados vence, já garante a primeira classificação, o primeiro lugar do grupo, já vai classificado para a última rodada. Aí o Luziânia tem dois caminhos, Renê. Pode empatar aqui e levar a decisão para casa, ou vencer, amigo. E aí vai tranquilo jogar o último jogo lá na cidade de Luziânia, viu, Renê? Já a bola já rolando lá no Douradão, tá 0-0 para Sinop e Anápolis. O detalhe é que o jogo começou lá às 3 da tarde. Então, para igualar o jogo aqui de Anápolis, os quatro times da chave já estão com bola rolando. Vem o time do Luziânia. Vem aqui com o Giba aqui pela ponta da esquerda. 4,5. Primeiro tempo, 0-0 no Jonas Duarte. Vem o Giba. Ele domina. Bela fita para cima da marcação. A bola volta com o Max. Escorregou. Perdeu o time da bola. Recuperada bem aqui no campo de defesa, hein, Félix Neto? Ele recebeu o passe do Giba. No que dominou, ele pisou na bola, Renner. Aí não deu, né? Aí não dá, garotinho. 4:40, primeiro tempo de jogo. Bola dominada aqui pelo camisa 5, com o Marcos Paulo. Deixa o domínio, volta a jogada, volta com o time do Zé. O Giba já estava em pleno impedimento. Deixou a bola passar, ela vai saindo pela linha de fundo, mas não sai, porque o jogador do Anápolis, o camisa número 2, o Marcelo, faz a defesa. Na marca de 5 minutos, primeiro tempo. Saúde Animal, seu bichinho tratado com muito carinho. 3622-0001. Ou acesse o nosso site saudeanimallza.com.br. Saúde Animal, e a hora? Luziânia 4-5, vem o time do Anápolis aqui pela ponta da esquerda. Quem recebe ali é o Bruno Barros, deu o lançamento, atenção, Pedro Henrique tá tentando chegar na área. Bruno Barros recupera a bola aqui pela ponta da esquerda, vai vir cruzamento pra área. Agora tira de cabeça a zaga da equipe do Luziânia, conferindo 4-5, olho no relógio. Passados 5 minutos, 30 segundos, primeiro tempo, aqui em estádio Jonas Duarte, Anápolis. Placar da Luziânia FM, 0 para o Anápolis, 0 Luziânia. Artec Assessoria Contábil, Jardim Brasília, Águas Lindas. 3613-1071. Rádio da Cidade, a galera participando pelo WhatsApp 998-684052. Já sua participação, porque vem o Anápolis aqui pela ponta esquerda, vem cruzamento para área, tira a zaga do Luziânia. Bola pela área de fundo, escanteio para Anápolis. O Galo tá pressionando, hein? É de novo a Matias. Exatamente, aqui pela esquerda, o jogador número 10, o do Anápolis Futebol Clube, Nélio. Entrou, cruzou aí, ó. Quase, o Anápolis faz o seu primeiro gol aqui no Jonas Duarte. Escanteio para a equipe do Anápolis, já cobrado, bola voando na área, segundo pau, passa por todo mundo, a bola vai saindo pela lateral. Recados pelo WhatsApp 998-684052. Renê, manda um beijo para a dona Silvia, torcedora do Luziânia. Ela tem 72 anos, é vizinha deles e fica torcendo ansiosa pela vitória. Oi, dona Silvia, um beijo para a senhora, todo carinho do timaço da Luziânia FM, obrigado pela audiência. Olá, sou de Goiânia, estou escutando a Rádio Luziânia. Excelente jogo entre Anápolis e Luziânia. Final do telefone 4587. Obrigado pela audiência. Mande seu nome de onde você está acompanhando a nossa transmissão. A gente manda aquele abraço para você. Lá vem o time do Anápolis, sai aqui no campo de defesa, retoma a jogada. O time do Luziânia, 6 minutos de partida, primeiro tempo. E o 7 agora virou o relógio. O jogo, Félix, está 0-0 aqui no Jonas Duarte. Mas até agora quem teve a melhor oportunidade foi o Max Paralzinho, chegou na cara. Ô, Félix, melhor posicionamento para mim, por favor. Um pouquinho mais pra cima. Aí, garotinho. Eu tô buscando uma sombra aqui, né, Renê? Meu sol aqui, meu amigo. Tá escaldante, né? Na sombra da bandeira agora aqui. Então tá certo, segura. Lá vem o time do Anápolis, já você comenta, vem ali com o Nélio. Aqui pela ponta da esquerda, caiu. Saiu a bola lateral para o time do Luziânia. Pois não, Félix, fique à vontade. Pois é, o Luziânia até agora foi quem teve a maior chance de gol, né? Porque o Marcos Pardalzinho chegou a tirar do goleiro, né? Já tava batido o goleirão aí da equipe do Anápolis, o João Vitor, ele bateu. A sorte que a zaga conseguiu se recuperar, se recompôs e tirou a bola praticamente na linha ali do gol. Então perdeu uma boa chance, mas o Anápolis também não quer saber,
não larga, tá aí mordendo, tá buscando também ali o resultado. Teremos uma boa partida aqui no Jonas Duarte, Renner. Tá certo, esse Félix Zeta aqui do Sona Luziânia, 8 minutos, primeiro tempo de jogo. 0-0, já cobrada ali a falta pelo camisa 6, Marquinhos, virou a jogada. Lá pela ponta da direita de contra-ataque, vem o Luziânia, vem o Thompson, que bola! Tinha Giba e tinha o digníssimo Marcos Pardalzinho, mas os dois ficaram esperando a bandeira, né, Félix Neto? Nenhum nem outro, bola pro goleirão, o João Vitor. É, ele bateu de três dedos nela ali, pra mim ele queria alcançar o Aldo. Mas foi muito forte, né, Renner? Aí ela sobrou na mão do goleirão João Vitor, que já repôs a bola em jogo. E lá vem o Anápolis, rola aqui pela ponta da esquerda. Vem o Anápolis chegando, vai tentar cruzar na grande área. Cruzamento é agora, atenção, cabeçada do Nilson, passa por todo mundo. Recuperação de bola da equipe do Luziânia. 9 minutos, primeiro tempo de jogo, 0-0 aqui no Jonas Duarte. Roubaram de bola do time do Galo. Galo goiano aqui com o domínio. Recupera a bola ali, o Marcelo, camisa 2, ele domina. Vira jogada para o Igor. Igor deixa o passe aqui para o Renato Justi. Renato domina. Já quero saber da Edinoval Matias, como é que tá o técnico Ricardo Dubski, pode ser agora. E aí, ô Ed? Ricardo Dubski comandando. Rapaz, ele parece que ele tá tranquilo, viu? É, a gente não pode ir lá onde ele tá, lá nem pra ver, nem pertinho lá, não pode ver, mas depois a gente... Ele tá tranquilo, né? Tá tranquilo, tá observando. Ainda tá em observação, né, o início do jogo ainda. Tá certo. E lá vem o time do Anápolis. Roubaram de bola aqui pelo meio de campo. Tentativa do time do Anápolis. Não deu certo. Agora recupera a bola ali o Marcos Paulo. Ele caiu, ficou pedindo falta. Recuperação do Luziânia. Vem um cabeçada. Foi forte demais. O Giba ali fala que tá tudo ok, que não quis seguir com o lance, mas que tá tudo beleza. A posse de bola retomada pelo time do Anápolis. Já a marca de 10 minutos aqui no som da Luziânia. Vem de novo ali o Igor, camisa número 3. Ele quem faz o domínio. Pressão do time do Luziânia. Igor domina a bola, traz pro meio. Tenta avançar a jogada. Deixou o passe ali com o Marcos Paulo. 10 minutos, você ouviu o sinal da Luziânia. Olha o Marcos Paulo, lançamento. Tinha ali na jogada o Neilson e o Pedro Henrique. Nenhum dos dois conseguiu domínio, né, Ed? Poste bola para Edmar Sucuri. Ele tocou a bola no meio aí dos dois zagueiros, só que não veio nenhum dos atacantes do Anápolis. Ficou fácil para a defesa do Luziânia, principalmente que parou o Edmar Sucuri. Toledo Esportes, fabricante oficial de uniformes do Luziânia. Acesse o nosso site Toledo com dois L's, toledoesportsbr.com.br e procure a camisa do seu time de coração. Loja Store Online, Toledo Esportes. Várias cores, uma só paixão. Toledo Esportes, e a hora! Agora é Anápolis 4-10 e vai dar B.O. Primeiro B.O. da tarde por conta de uma falta. Cartão amarelo para o camisa número 8 do time do Anápolis aí, o Félix Neto. É isso mesmo. Deixa eu comentar o lance anterior. Pois não, à vontade. O jogador, tá vendo o jogador do Anápolis no chão ali? Sim, senhor. Camisa 4, não é isso? 3, me ajuda aí. 3. Camisa 3. Esse aí é o Igor. Ele num lance ali com o Giba, tá reclamando que recebeu ali uma cotovelada, levou as mãos ao rosto, reclamando, olha lá. Agora o árbitro chegou reclamando muito. Aí, meu amigo, o Leandro Bulhões aí, meu amigo, deu uma sapatada no Alcione, rapaz. O juizão nem questionou. Amarelou pra ele. Pezão aí não pode, né, René? É verdade. Aí amarelou pro Leandro Bulhões. Portanto, aí, um cartão primeiro amarelo. Cartão do jogo pra ele. Camisa 8, Leandro Bulhões. E o camisa 7 tá ali pedindo. Calma, gente, calma, que é o Neilson. É verdade. Toledo Esportes confirma a hora. 4:11 em Anápolis. Olho no relógio. É tempo do Luziânia chegando na área, tira de cabeça Renato Justi, a bola tá viva. Recuperação do time do Anápolis, conferindo. 11 minutos, agora 12, primeiro tempo no placar do Jonas Duarte. 0 Anápolis, 0 Luziânia. Odonto Ney Dentista, Jardim Brasília, Águas Lindas, 3613-5303. 98.1. Luziânia FM. A Rádio da Cidade. Feliz a vida com você, quem vem o time do Anápolis, falta aqui no meio de campo, agora falta em cima do jogador, olha lá, pessoal, já tá no disse-me-disse, sua mãe é melhor que a minha, minha melhor que a sua, e fica tudo na conversa, ei, Félix Neto, é do seu lado. É porque devolveu agora, né, o famoso pau que bate Chico e bate Francisco. O Marquinhos, que tinha sofrido a falta, devolveu agora ali no jogador do Anápolis, nele mesmo, no camisa número 8, Leandro Bulhões, tomou amarelo no lance anterior. Então, amigo, jogadores da massa partiram pra cima do juizão lá, querendo amarelo pro Marquinhos, camisa 6. O amarelo foi pro Leandro Bulhões. Sim, senhor. Pro Igor? Leandro Bulhões, camisa 8. Ok. Ô, Félix, é aquele famoso pau que bate Chico, bate Francisco, né, Félix? Que dá é a mão que afaga. É, né? Isso
aí. Vem o Leandro Bulhões, que está amarelado com a posse de bola. 13 minutos, primeiro tempo. 998-68-4052 é o WhatsApp da Luziânia. Já já eu quero o seu recado, já já eu quero o seu alô. O Sebastião está ouvindo a gente em Goiânia pela internet. Muito obrigado pela audiência. E o vamos, Luziânia, manda um abraço pra galera que tá aí do Azulão. O Leonardo de Luziânia tá ouvindo a gente. Ele pergunta: o Sarô está jogando? Não, né, meu caro Félix Neto? Sarô no banco. Não, não. O Sarô tá no banco, né? Mas com certeza é sempre boa opção o Sarô, né? Do Ricardo Antônio. Escanteio pra Nápoles aí, Edinoval! Exatamente, uma disputa de bola entre o Marinho Donizete e o Peri. A bola foi tocada pelo Peri. Linha de fundo, já batido. Já batido, escanteio, a bola cabeçada na área, tira de qualquer maneira. Luziânia. Bola pro Mato, que joga de campeonato. Olha o time do Luziânia, do Anápolis, pressionando o Ed, a lateral para a equipe do Anápolis, já cobrado. Atenção, bola foi um latereio, bola pra área. Desvio de cabeça, tira a zaga. Ela tá viva, tenta de cabeça, tá viva, a bola tá na área. Matou no peito, tira de qualquer maneira ali o Giba, hein? Tirou bem a bola. Contra-ataque do Luziânia, vem dando pica ali, o Topson chegou antes dele, o camisa 2, Marcelo tirou bem, tirou na bola, hein? E de novo a Matias, poste bola para a equipe do Luziânia. Exatamente, bola pro Mato, que o jogo é de campeonato. É isso aí, 14 minutos desse primeiro tempo de jogo, 0-0 aqui no Jonas Duarte. Você comigo pelo WhatsApp 998-68-4052, 998-68-4052, lá no estádio Douradão em Dourados, o 7 vai empatando com o Sinop 0-0, e lá vem o Luziânia, lançamento aqui na ponta da direita, vem o Luziânia, vem cruzamento para a área, agora pro Giba de cabeça, tira a zaga, tira o Igor, a poste de bola volta com o time do Luziânia, vai saindo pela linha lateral, e dá-lhe bola, hein? Luziânia. Olha pro Mato que joga de campeonato, garotinho! E saber aí, depois da bola cortada de cabeça, o camisa 4, o Renato espanou ela, jogou lá quase na torcida. Não quis caber de conversa, lateral pro Luziânia. Deixa eu mandar um abraço aqui pro nosso querido Hélio Costa, tá aqui no estádio Jonas Duarte, ouvindo a Luziânia pela internet. Também meu querido Dr. João Paulo. Alô, Dr. João Paulo, um abraço e obrigado pela audiência. Já já a marca de 15 minutos desse primeiro tempo de jogo, tá aí o sinal de 15. 15 minutos desse primeiro tempo. A poste de bola do Anápolis contra-ataque aqui pela ponta da direita. Quem recebe ali o Pedro Henrique traz a jogada. Vai chegando na área. Tem dois na marcação. Deixou o passe forte demais. Era pro Marcos Paulo. Caiu ali de fundo. É só tiro de meta, hein, Edinova Matias? Tranquilinho ali, hein? Tranquilo demais. A bola foi. No... Rapaz do céu, com um toque desse aí, eu vou te contar. Você não é pra jogador profissional, não. É verdade. Aí complica, hein? Não, aí complica. Aí, rapaz, ficou fácil aí pra defesa do Luziânia, viu? Tá certo. Café forte é mais café, beba todo dia. Tem o cappuccino, tem o chocotino e tem o, claro, café expresso e o tradicional cafezinho. Café forte é mais café. Café forte é a hora! Luziânia 4:15, olho no relógio! Passados 16 minutos, primeiro tempo e no estádio Jonas Duarte, anote o placar da Luziânia. 0 para o Anápolis, 0 Luziânia. Saúde animal, o seu animal merece. Telefone 3622-0001. Responsável técnico, Dr. João Paulo. A rádio da cidade 98.1 para a Luziânia em toda a região e a lateral para a equipe do Anápolis. Quem cobra é o Marcelo, camisa número 2. Vai chegando na área o time anapolino. Vai em busca do primeiro gol hoje, o jogo decisivo. Já cobrado, bola para a área, tira de cabeça. A bola tá viva, a batida pro gol, Edmar Sucuri. Nélio sozinho dominou os 3 vezes e o Edmar fez a defesa, Ed. É, sobrou pro Nélio ali na meia lua aqui, na grande área do goleiro Sucuri. Mas ela veio com pouca força. Fácil para o goleiro Sucuri fazer a defesa e já repôs a bola. É o Luziânia do ataque. E vinha com o Giba. Giba domina aqui pelo meio de campo. Tenta armar a jogada. Quem pede a bola ali recebe a camisa 8, que é o Alcione. Caiu, falta nele. Juizão parou, marcou falta para cima do Luziânia. Falta em cima do Alcione no círculo central do gramado, garotinho. Foi camisa 11, né? O Marinho Donizete ali deu um toquinho. Aí derrubou, não pode, falta, o juiz já marcou, já cobrado. Já cobrado a falta, vem de novo o time do Luziânia, domina a bola bem, ali no Marquinhos aqui pela ponta da esquerda, chuveirou na área, agora atenção, tira de cabeça a zaga, a posse de bola volta com o próprio Alcione que passa por dois, caiu, falta nele! Juizão parou, marcou e o Alcione fazendo a fila, Félix Zé, até falta dele. A bola foi espanada ali pela zaga do Anápolis, ele viu que ele dava pra alcançar, alcançou, dominou. No que deu o corte, rapaz, se jogou no chão ali o camisa 5 da equipe do Anápolis, que é o Marcos Paulo. Você sabe, quando joga no chão assim,
dar falta. Ele tocou no Alcione, o Alcione foi ao chão, o juiz estava em cima do lance, marcou, rapaz, ela está quase ali na linha da grande área, vai levar muito perigo para a equipe do Anápolis, hein? 18 minutos desse primeiro tempo, tem ali na conferência Aldo e quem mais está ali? Aldo e Marquinhos. Aldo e Marquinhos. Pra mim tá mais pro Aldo, vamos ver o que vai acontecer. 18 minutos desse primeiro tempo, a defesa se movimenta. A linha ali, o Aldo já meteu o spray, o Thiago Scarascati. Vamos lá, falta para a equipe do Luziânia, jogada ensaiada. Atenção, Marquinhos e Aldo. É falta para o Luziânia, você e Luziânia na expectativa. Todo mundo fazendo figa, todo mundo na torcida. 18 minutos e 40, autorizado, atenção Brasil. Vem Aldo, partiu Aldo, bateu pra fora. Luziânia. Botou muita mostarda, mas o Ricardo Antônio gostou, garotinho. É, ela pegou um pouco assim, além do que deveria pegar embaixo da bola. Ela não passou tão longe, mas também não muito perto. Um lance que poderia levar um perigo aí. O Aldo salgou um pouquinho aí no pé, né, Renê? Aí não deu. Foi pra linha de fundo, tiro de meta já cobrado pelo João Vitor. Tá certo, 0x0, Luziânia e Anápolis. Participe pelo WhatsApp 998-68-452. 998-68-452. Olá, boa tarde. É. Eu sou a Joed, nós estamos aqui na torcida de Luziânia. Oi, Joed, um beijo pra você, obrigado pela audiência. Oi, Félix. O Anápolis aqui, a Independente Tricolor, que não parava de cantar, rapaz, na hora da falta ficou caladinha. Agora não, já voltou, tá num sol quente, a roupa deles é preta, você tá vendo lá, né, Remy? Tá louco. Meu amigo, aquilo ali deve estar fazendo um calor, mas eles não param, cantam o tempo todo. E o detalhe, ô Ed, do seu lado aí, a torcida do Luziânia fazendo a festa aí também, né, garoto? Ai, do céu, tá aqui, ó, o grupinho aqui, ó, Força Azul. Cantando o tempo todo. E falando agora de torcedor, ó, melhorou muito, mas muito mesmo, viu? Aqui, principalmente aqui na linha de fundo e do lado de cá, do lado do meu lado direito, quer dizer, a sua frente. Então nós matamos a charada. O torcedor deixou pra chegar na hora do jogo mesmo, né, Ed? Exatamente. Muito bem. 20 minutos, marca o sinal da Luziânia, 20 minutos, primeiro tempo. 0x0 aqui no Jonas Duarte. É lateral para a equipe do Anápolis, já cobrado, bola para a tira de cabeça. A bola sobe aqui com o Marcos Paulo, vai lançar, lançou para a área, tira de cabeça a defensiva do Luziânia, ela está viva. Vai tentando cabecear, cabeceou o Marquinhos. A posse de bola volta com o Anápolis, o Anápolis já está todo no campo de ataque. Vem com o Marcelo virou essa bola, nossa senhora. Ah, do jeito que o Marcelo virou, ai não, hein, Ed, me ajuda aí, hein. Também peço ajuda aí, viu? Que isso. O Marinho Donizete saiu aqui do lado esquerdo, já tá aí, ó. Próximo de vocês aí. É, isso aí. Lá vem o Anápolis, tira a defesa, o Luziânia tirou bem ali com o Rodrigo Barros, vem de novo a equipe do Luziânia, vem com o Giba, dominou, tá marcado ali pelo camisa 4, Renato Justi, vem o Luziânia pressionando. Atenção, bola pro Mato, que o jogo de campeonato caiu, Max Padalzinho, tá sentido ali os Países Baixos, bem no playground, garotinho. O que cortou a bola, o camisa número 3, Igor, sobrou um pé ali, René, atingiu, né? Foi atingido o jogador 11 da equipe do Luziânia, o Max Padalzinho. Assim, não acho que não foi na maldade, porque ele tentou, né, fazer aquela. Sim, sim. Chegou de dar o rapa ali no Igor e não conseguiu. Mas que foi nos Países Baixos, foi. Atenção, foi na Holanda. É, foi na Holanda, exatamente. Vem de novo o time do Anápolis, 21 minutos desse primeiro tempo. Já viu o tempo, placar de jogo. Bola com o Luziânia, vem com o Marquinhos. Deixou Marquinhos, não, Alcione. Deixou passar agora quem recebe é o Índio. Índio domina, Índio ex-Brasília. Vira jogada com o Rodrigo Barros aqui no meio de campo. Arma o lançamento, Perivaldo vira jogada aqui pela ponta da direita. Vem o Luziânia. Atenção, Brasil, todo mundo na expectativa. Deixa a bola com o Alcione. Alcione recebe, traz aqui pela ponta da direita. Lançamento, não é pra ninguém. Sai a linha defensiva do Anápolis. Descobriu no Barros e faz o domínio. Mas a bola já volta com o time do Luziânia. Recepção de bola do Alcione, vira a jogada aqui pela ponta da esquerda. Vem o Thompson na direita, aliás. Atenção, vem de novo o Luziânia com o Aldo. Bola pela linha de fundo. Escanteio pro Luziânia. Primeiro escanteio do time azul no jogo, garotinho. Escanteio pro Luziânia. Tentava chegar o Aldo lá pela direita, né? Junto com o Thompson. Renner, eu acho que o caminho é por ali, viu? Esse pequenino camisa 7 do Luziânia, rapaz, o que ele joga não é brincadeira. O que o Thompson joga é sacanagem, né? Joga muito ele. Eu acho que pela direita ali seria o caminho ali pra chegar ao gol do Anápolis, a equipe do Luziânia. 22 minutos, escanteio. O Ato chega ali, ó, sem falta. Escanteio batido do Luziânia, tá autorizado. Vem Thompson, cobrança, bola pra área, até essa primeira pau. Tizinho de cabeça, até defendeu o goleiro! Luziânia. Cabeçada bonita!
do time do Luzer. E se eu te contar que, se eu não estou enganado, Félix, você me corrige, mas eu acho que foi o Perivaldo, camisa 4. Cabeceou e o goleiro João Vitor fez a defesa. Que bola, cabeceou firme ali, né? Só que ela, ele estava um pouco longe do gol. Se está mais perto, meu amigo, era caixa. E João Vitor, foi o Perivaldo mesmo, né? Eu fiquei na dúvida se foi o Rodrigo ou se foi o Perivaldo, Renner. Eu acho que foi mais o Perivaldo, que ele que meio se lamentando ali da cabeçada. Eu acho que foi o Rodrigo. O Rodrigo? O Perivaldo tá mais pra cá, mais na zaga. Que ele e o Rodrigo Barros aqui, meu filho, tá aqui firmão aqui na zaga. Viu? Então foi um dos dois, você sabe. Foi o Rodrigo, então, foi o Rodrigo, né? Então tá certo. Saúde Animal, seu bichinho tratado com muito carinho. 3622-0001 ou com o plantão 24 horas, o WhatsApp 998-44-0384. Saúde Animal, e a hora? Olha aí, 4h23, olho no relógio. Passados 23 minutos 40 segundos, primeiro tempo. E no placar do estádio Jonas Duarte, 0 Anápolis, 0 Luziânia. Toledo Esportes, várias cores e só uma paixão. A rádio da cidade. Opa! Feliz a vida com você no som da Luziânia. Muito obrigado a todos pelo carinho da audiência. Participe pelo WhatsApp 998-68-4052. 998-68-4052. Já já o nosso querido Leonardo pergunta qual é o banco do Luziânia e o Félix vai trazer. Pode ser agora, Félix. Antes tem o cartão amarelo. Cartão amarelo para o camisa meia dúzia do Anápolis, o Bruno Barros, por falta aí do seu lado, de Nova Matias. Exatamente, o meia dúzia, Bruno Barros levando aí também um canarinho de ouro. Me fala o banco de reservas do time do Luziânia aí, o Félix, no pique. Tira no gol, Lesson Santos, Pablo, William Saroa, Caio, Lionel, Daniel, o Dan, também o Rodrigo Menezes e o Alan, hein? Tá certo, é a palavra do Félix. O Ed no pique, o banco do Anápolis, no pique. Alô, Ed? Ih, Ed Noval fugiu. 12, Vitor. Opa. Vamos lá, no pique. 12, Vitor. 13, Welton Felipe. 14, Brandon. 15, João Neto. 16, Gabriel. 17, Danilo. 18, Rafael Assis. 19, Jânio. E 20, o Davidson. Tá certo. Jogos de momento pela Série A do Campeonato Brasileiro. São Paulo 0, América 0, Santa 0, Inter também 0. Pela Série D do Campeonato Brasileiro, na chave do Luziânia, segue ainda 0 para o 7, 0 para o Sinop. Jogo que estamos de olho aqui. Oi, garotinho. Eu senti falta do Tatuí nesse time do Luziânia. Tatuí foi dispensado pela diretoria na quarta rodada, garotinho. É mesmo, foi dispensado, deve ter sido por indisciplina, possivelmente. Indisciplina, né? Porque eu tava pensando aqui, deixa bater o lançamento. Vamos lá, já cobrado ao lateral, olha a bola na área, pode ficar à vontade, Ed. Eu tava pensando o seguinte, que se tivesse um Tatuí e o Dan, esses dois baixinhos, pequenininhos, que correm demais, no final dessa partida eles iam infernizar a zaga desse Anápolis, hein? Sem dúvida nenhuma. E o detalhe é que foram dispensados Tatuí, Jorge Luiz e Marlon. O Caio e o Dan foram reintegrados à delegação nessa semana. Tanto que o Dan e o Caio estão relacionados ao banco de reservas. 26 minutos desse primeiro tempo de jogo. 0 para o Luziânia, 0 para o Anápolis. Já cobrado lateral pelo Luziânia, Marquinhos. Devolução de bola. Ele domina no peito. Caiu, falta dele. Falta ali do camisa 5, o Marcos Paulo. Não foi aquela falta. Mas foi falta, né, Félix Neto? Mas a alavanca no peito dele. Aí não pode, meu amigo. O juizão estava no ângulo favorável para marcar a falta. Ele viu, marcou. Quem está na bola é o Thompson e também o Marquinho. É isso aí. O torcedor está dizendo que o árbitro fez aquele movimento, sabe, Félix Neto? Aquele com o dedinho, polegar e a mão aberta? Exatamente. Aí complica. Olha a falta. 26 minutos e meio, primeiro tempo de jogo, 0-0. Estádio Jonas Duarte, então na cobrança da falta. O Thompson e o Marquinhos, autorizado. Thompson, bola para a área, atingiu de cabeça, para fora! Já estava marcado impedimento. O torcedor reclama aqui pedindo falta, hein, Félix Neto? Verdade, Renner. O primeiro lance é o que vale, né? Se tá impedido, tá certo. Porque a bola foi tocada no jogador do Anápolis, no camisa número 3 do Igor, e foi pra fora. Só que se tá impedido, amigo. Então, não tem que se comentar nem o assunto do escanteio, né? Não, como é que fala? Não, nem pra seguimento na ladainha, né? Segue o jogo. 27 minutos, segue a ladainha. Você comigo no som da Luziânia, muito obrigado pela audiência. Campeonato Brasileiro Série D na Luziânia. Todo dia de manhã, ao acordar,
O cheiro bom do café forte está no ar. Café forte. Café forte é mais café, 27 minutos e meio. Participe pelo WhatsApp 998-68-4052. 998-68-4052 é o WhatsApp da Luziânia. Mande o seu alô, mande o seu recado e faça junto comigo mais uma super transmissão da Luziânia FM aqui no estádio Jonas Duarte. E parou o jogo, que tem um boneco do Luziânia caído no chão. Quem que é, Ed? Do seu lado. É o meia dúzia? É o... Não, Alcione. É o David, 5. 5, David. Caiu porque você chegou a ver o lance, Ed? Foi falta de um jogador desse, de um grandão aí, do, esse aí que tá falando ali, ó. É o meia dúzia, o Bruno Barros. É o 3, é o 3. Igor. O Igor fez a falta e tá reclamando, mas foi realmente uma falta e vai ser cobrada. Eu acho o seguinte, se esse juiz não der uma trégua aí, meu filho, final de jogo vai ser bom, não. Aí complica, hein? Tu vai ver. Aí complica. 998-68-4052. Oi, aqui é o Diarley. Daqui a pouco eu falo, porque lá vem o Luzeiro, olha lá, dá pra batida pro gol, a bola passa e vai pra fora. Não tinha ninguém pra finalizar, o torcedor vai à loucura, é tiro de meta, Ed. Olha, René, o Neilson fez um cruzamento aqui, ó, ela passou assim um deicinho de pulga do pé do jogador centroavante Pedro Henrique. Rapaz, e quase, se toca um toquezinho só, é gol fatal. Exatamente, que a galera participando já eu falo, porque lá vem o Giba, cabeceou, a bola vai saindo, linha de fundo, saiu, é só tiro de meta. Galera participando pelo WhatsApp. Oi, aqui é o Diarlen, só tenho só 9 anos, sou torcedor do Luziânia e quando crescer vou jogar no meu time do coração, Luziânia. Aí sim, Diarlen, um beijo pra você do Tio Rênia, obrigado pela audiência, hein? Tá certinho, vamos jogar no time da nossa cidade, apresentar bem a nossa cidade. Muito bem. Jogo acontecendo lá no estádio Jonas, no estádio Douradão, segue ainda 7-0, Sinop 0. Relógio da Luziânia marca 29:40. Parou, arbitragem marcou falta. Oi, Ed. É. Oi, Félix. Torcida, né? Hã? Pra que dê certo o sonho aí. Vamos torcer, né? Estamos na torcida, claro. Torcida, claro. 30 minutos, primeiro tempo. Toledo Esportes e a hora certa. Agora são 4:29, olha a Nápoles, bola para a batida, para fora! Pedro Henrique de novo perdeu mais uma chance. E o Ricardo Drubes que fica indignado no banco de reservas. Ednoval Matias. Rapaz do céu, é os dois. Essa dupla aí, ó. Tá pra valer, viu? É, o Neilson e o Pedro Henrique. E o goleiro do Luziânia sentiu-se aqui, sentiu mal. Pediu a presença aqui do auxílio do médico, do massagista. Chamou o juiz. Tá mal, viu? Já tem bem no começo do jogo, ele levou uma pancada na perna. Na perna, não, nas costas, e já tava aqui reclamando, sentindo. Mas agora ele não aguentou, não, viu? Chamou o árbitro e pediu aí pra ser atendido. Enquanto isso, nada do Dida ficar no aquecimento aí, né, ô Félix Neto? Não, ele tá sentadinho ali, rapaz. Renner, agora esse camisa 9 aí, Pedro Henrique, é prata da casa, hein? É verdade. Pra, oi, é Ed. É prata da casa, é jovem esse garotinho aí. Deve ter 17 para 18 anos no máximo. Oi, Ed. Eu estava aqui, bizuiando aqui no ouvido do árbitro aqui, ó. Aí complica, hein? Rapaz, essas conversinhas baixinhas, fugico. essas conversinhas são as que mais duram. Oi! Nessa parada, vários jogadores do Luziânia e também no Anápolis vieram tomar uma aguinha e, claro, receber aí as instruções dos Aliás, Ricardos, tem, né? Água aí, ô Félix? Eu tenho água aqui. Porque a minha acabou, viu? A minha já se foi. Reloginho na Luziânia marca 31 minutos de partida, primeiro tempo. Toledo Esportes confirma a hora certa, são 4:31. Olho no relógio! Jogados, 32 minutos, primeiro tempo no placar do estádio Jonas Duarte, Anápolis, 0 para Anápolis, 0 Luziânia. Artec Assessoria Contábil, Jardim Brasília, Águas Lindas, 3613-1071. Luziânia FM. Beleza, vida com você, daqui a pouco você traz informação, porque pinho de novo o time do Luziânia. Atenção, vem com o Aldo, a bola vai pela lateral. Lateral para a equipe do Luziânia. E o Aldo sofreu ali o transapé na espera, tá se transpondo, não sei se existe essa palavra, tá se remoendo de dois. Mas oi, Félix. Mas foi uma falta, Renner.
tá sentindo muito Aldo ali, porque foi calçado. Vai amarelar, vai amarelar. Já conversou com o árbitro, amarelou pro camisa 4. Renato Justi. Renato Justi, porque a falta foi muito. Na minha opinião, René, uma falta muito violenta. Na minha opinião, amigo, ficou barato, hein? É, aí complica. Ô, qual que é a informação aí, garoto? René, a informação é que o Dan tá aquecendo aqui em ritmo acelerado, hein? É, rapaz, coisa boa. Vamos, então pode ser pro Dan, já entra aí com 30, deixa eu ver quanto tempo nós temos no relógio, 33 minutos primeiro tempo, pode pintar a substituição na equipe do Lusiânia. Aldo, o Dan já está aqui no aquecimento, o camisa Ricardo no 20. Antônio, o Ricardo Antônio geralmente não gosta de mexer antes do intervalo. É, né? É verdade. Será que deve ser por opção e vale ou lembrar, por lesão? E vale lembrar, Félix, que semana passada ele colocou o Daniel e sacou o Daniel. Ou seja, queimou uma troca à toa. Olha que situação difícil do Anápolis. Dois zagueiros dele aí já amarelado, hein, rapaz? É verdade. Tem falta pro Lusiânia. Quem é que tá na bola, garoto? Que eu tô achando que é o Marquinhos. É o Marquinhos, camisa 62, ele mesmo. Marquinhos vai na cobrança da falta. 34 minutos. 0-0 aqui no Jonas Duarte. Você comigo no sono da Lusiana. Obrigado a todos vocês pelo cair na audiência. Autorizado 2 a barreira. Olha o Marquinhos com a falta direto. Espalma o goleiro. A bola tá viva. Recuperação do time do Lusiana. Quem espalmou foi o goleiro João Vitor. A bola volta com o time do Lusiana. Vem com o Max Pardalzinho. Aqui pela ponta da direita, da esquerda. Vem cruzamento pra área. Pra fora. Ainda teve o toque do goleiro João Vitor. A bola nesse momento estava dentro do campo. É escanteio para a equipe do Lusiana, garoto. Cruzada pelo o camisa número 11, Max Pardalzinho. Ela chegou a tocar aqui no zagueiro e ela ia tocar no, na trave, eu acho. Mas o João Vitor não quis saber de conversa. Colocou para escanteio. Quem tá na bola é o Marquinho. Marquinho se vai na cobrança 34,5. Bola voando na área por baixo. Desvia de cabeça. Ela passa por toda a extensão. E ninguém do Lusiana finalizou. Félix Neto. Sou muito pertinho. O carro do Gibe tá um pouco adiantado, rapaz. Tava adiantado porque se ele tá no horário da corrida, meu amigo, era gol. Quase tá caído ali no campo o Aldo, camisa número 10. Agora tá sentindo o Aldo. Foi aquele lance que originou o cartão amarelo pro Renato Justi. Com certeza é o mesmo pé ali que ele tá sentindo, Renner. E o carrinho entra em campo. Não pensou duas vezes o árbitro Thiago Scarascati e entra em campo. 35 minutos. Toledo Esportes e a hora. 4h35, olho no relógio. Passados 35 minutos, primeiro tempo no estádio Jonas Duarte, Anápolis. 0 para o Lusiânia, 0 Anápolis. Odonto Ney Dentista, Jardim Brasília, Águas Lindas, 3613-5303. A rádio da cidade 98.1 para Lusiânia e toda a região. Também pela internet www.lusiania.fm ou também pelo Esporte Brasília. Pela final da Eurocopa, 34 minutos, primeiro tempo. Portugal 0, França também 0. Tem bola na rede. É gol do São Paulo, Allan Kardec. 33, primeiro tempo, São Paulo 1, América de Minas 0. Enquanto isso, pelo Campeonato Brasileiro da Série D, na chave do Lusiânia, o 7 vai empatando com o Sinop em 0-0. 35 minutos agora do primeiro tempo de jogo. Vem o time do Anápolis, pede a posse de bola, vem o Lusiânia, vem com o Marquinhos. Marquinhos domina, deixa o passe, a bola devolvida para ele. Aqui pela ponta da esquerda vem o time do Lusiânia. Bela fita, tentou chegar ao Alcione, não deu certo. A posse de bola volta com o Anápolis. Lusiânia muito melhor nesse primeiro tempo agora, hein, Félix? Certo. Melhorou consideravelmente, está bem melhor agora. E mesmo com essa melhora, Renner, o jogador 19 já está ali, aqueceu rapidinho e vai entrar. Rodrigo Menezes vem aí, Rodrigo Menezes. Eu acho que não vai dar mais pro Aldo, hein? Acho que não dá mais pro Aldo. O pisão foi muito forte. Uma falta muito dura. Com certeza não dá mais pro Aldo. É, rapaz, Rodrigo Menezes, que foi um volante, foi contratado essa semana, já vai fazer a estreia no time do Lusiânia. Quem vem é o Lusiânia, vem com o Thompson. Thompson deixou o passe aqui pro Aldo na ponta da esquerda, da direita, aliás, 37 minutos, vem o Aldo, dominou, na verdade é o Max Pardalzinho, tira a marcação. Recuperação de bola do time do Anápolis aqui no campo de defesa. Já já vem substituição da equipe do Lusiânia. Já já vem aí Rodrigo Menezes, mas que vem com a bola do Lusiânia, é falta não, Júlio Vantagem. Ficaram pedindo falta, arbitragem da vantagem. Ah, não tem ninguém do Anápolis. Ninguém é de Nova Matias.
É, rapaz, eu acho que eles não acreditaram na vantagem e deixou a bola correr tranquilamente para a zaga do Lusiânia fazer a sua defesa. E bola em jogo aí no ataque do Lusiânia. Vem com o Giba, Giba caiu, deu vantagem, foi na bola. Foi bonito e armou contra-ataque o time do Anápolis. E o Lusiânia com a menos. O Lusiânia tá com a menos, atenção. Vem o time do Anápolis, rasga a defensiva. Confirmando a substituição, não dá mais pro Aldo. Vem troca do Lusiânia. 10 ou 19? 10 ou 19. Saiu camisa número 10, o Aldo, o experiente Aldo, para a entrada do camisa 19, Rodrigo Menezes, que foi contratado essa semana, já falou muito bem você. E entra agora nesse momento, René. Tá certo, 38 minutos, agora tem lateral para a equipe do Anápolis. Aqui no campo de ataque, 38 minutos, primeiro tempo, 0 a 0. Aqui no Jonas Duarte, atenção, já cobrado, bola para a área, atenção, DG de cabeça. Ela tá viva, vai bater, salva a defesa, a bola volta, batida pro gol, tira de novo. Ela tá viva, meu Anápolis, tira a defesa. Ela tá viva de novo, bate, rebate, salva a defensiva do Lusiânia. Mas a bola volta para a área, tentou o Délio, tira de qualquer maneira. Pressão do Anápolis em busca do primeiro gol aí de Nova Matias. Pois é, rapaz, o número 10 daí do Anápolis, o Nélio, chutou a bola e foi barrado por dois jogadores. Olha o Anápolis na área, cabeçada, passa por toda a sessão, tira a defesa. Recuperação de bola, vem o time do Lusiânia aqui do campo de defesa. Conclua aí, Ed. Pois é, foi aí rebatida por dois jogadores do Lusiânia. E no bate-rebate, a bola sobrou aí também novamente para o ataque do Lusiânia, ou melhor, do Anápolis, e que tocou e a zaga bateu de novo para a linha de lateral. E aí já tem mais um jogador do Lusiânia caído no chão. É, não consigo ver daqui quem que é caído. Um jogador o Thompson não é. Não, parece que é o Alcione, hein? Não, é o Max Pardalzinho 11. Ele? Alcione tá com a mão às costas, então, hein? É ele mesmo, né? Isso aí. Deixa eu observar aqui o que eu... Ele mesmo, Pardalzinho. Pardalzinho, número 11. Ele mesmo, Max Pardalzinho, então, com a mão nas costas, o carrinho já entrou em campo. E se sair, pode ser prejudicial, hein? É, e o Dan tá lá, já travou. Voltou pro aquecimento, Dan. É, rapaz, duas mexidas por contusão é complicado nessa hora, hein? 40 minutos! Vamos girar o tempo e placar de jogo, saúde animal e a hora! Lusiânia 4:39, olho no relógio! Passados 40 minutos, 40 primeiro tempo no estádio Jonas Duarte, Anápolis, 0 para Anápolis, 0 Lusiânia. Saúde animal, o seu animal merece. Telefone 3622-0001. Responsável técnico, Dr. João Paulo. A rádio da cidade. Beleza, vida com você, a galera participando pelo WhatsApp. Tem muita gente do Lusiânia aqui em Anápolis, sim, viu? Esse juiz é mole, tem que dar vermelho. É a palavra do Leonardo de Lusiânia. Tem lateral para a equipe do Anápolis. Vai voar lá na área, todo mundo ligado, todo mundo ouvindo. Olha a cobrança para a área, tira de cabeça. A parte de bola volta, vai pintar o chute pro gol. Passa por todo mundo e vai para a lateral. Bruno Barros foi quem chutou forte, hein, garotinho? Ô, Ed! É, e a bola sobrou para o Bruno Barros, meia dúzia, e enfiou a canhotaça. Bola que atravessou a grande área todinha no meio dos jogadores de Lusiânia e também do Anápolis. Olha, se dá um totozinho, a bola ia pro fundo da rede. Já mandar um abraço aqui para o nosso queridíssimo Marcos e o Cecílio. Estão em Flagstaff. Sabe onde fica isso, meu caro Félix Neto? Flagstaff? Faz a menor ideia, né? Aonde? Flagstaff. Meu Deus. Sabe não? Não. É lá no, nos States. Ah, tá, lá em Arizona, rapaz. Nos Estados Unidos, está ouvindo a gente pela internet, o digníssimo Marcos. Oi, Marcos, já é de carteirinha, fã nosso, um abraço, obrigado pela audiência. O único lugar que eu conheço nos Estados Unidos é meu bairro, Califórnia. Essa foi boa. Oi, oi, Félix. Informações, a primeira é que já voltou já o camisa 11, Max Pardalzinho, está com 11, Lusiânia, e a segunda é que no lance agora aqui, o professor Ricardo Antônio tentou dominar a bola para retardar, ó. O lateral aí do time do Anápolis. E aí, meu amigo, o Gizão foi lá e deu uma dura nele, hein? É, aí complica a situação. Quis fazer bonito, não deu certo. Não deu certo. Não, né, deu, né, certo. Pode passar a terceira? No pique. O Renato Juste não joga contra o Sinop. É o terceiro amarelo dele. Aí complica, hein? E pode ser um jogo decisivo pro Anápolis, né? Se o Anápolis não vencer aqui, vai ter que
ir atrás da vitória para garantir a classificação. E vale lembrar, Félix, o vice da Luziane FM também da Esporte Brasília, que todos os jogos da última rodada da Série D são domingo 6 da tarde. Mas o time do Sinop é ruim demais. Você acha, Ed? É ruim demais. Nossa. Pra melhor, pra ser ruim tem que melhorar bastante. É verdade. Muito bem. Olha, tem bola na rede. Tem gol no Campeonato Brasileiro, é gol do São Paulo. Allan Kardec, São Paulo 2-0 para a equipe do América Mineiro. Confirmando Lianco. Lianco fez o gol para o São Paulo. São Paulo 2, América Mineiro 0. Pela chave a 10, daqui a pouco o Fábio, que lá vem o Anápolis. Atenção, vem com o Marcelo, cruzamento para... Tira a defesa do Luziânia! A defesa do Luziânia... Ih, falhou, foi só elogiar. A parte de bola volta, volta com ali o camisa 5, que é o Marcos Paulo. Deixa o passe, a bola vai saindo pela lateral. Mas de toda maneira, o time do Luziânia, que tinha uma certa defeituosidade na defesa, hoje está bem melhor em campo, hein, Ed? Exatamente, olha, o jogador meia dúzia foi dar aquele toquezinho assim, parar, e pra bola parar e não sair pela lateral, e quase que sai um gol aqui. É duro, mas é lei. E vamos que vamos. 43 minutos e meio, já vem aí o nosso intervalo diferente. Aqui na Luziânia FM 98.1, a rádio da cidade. Muito obrigado a todos vocês pelo cair da audiência. Já tem indicação de placa aí, Félix Neto? Nada. Alô, Félix? Eu não tô vendo placa não, por enquanto não. Sem placas ainda? Ainda não. 40, né, Renner? 44. 44? Exatamente, então, 44. Eu perdi aqui o tempo, então. já vem o nosso intervalo diferente. Essa é a informação. Oi, pois não. O jogo do Anápolis é aqui ou é lá? É lá em Sinop. Lá em Sinop, né? Lá em Sinop. O Anápolis joga a última rodada lá em Sinop e o Luziânia recebe o 7 aqui no estádio Serra do Lago. Os jogos no próximo domingo, 6 da tarde. 44 minutos e meia, a bola vai saindo. Pedro Henrique fora de campo, está sendo atendido pelo médico, massagista. Está com corte na cabeça. Deve vir de toquinha, né? É, com certeza deve ir com a toquinha, viu? 44,50, já vai subir o acréscimo. Vai aparecer agora. Escanteio para a equipe do Anápolis, quem está na bola é o Marcelo, camisa número 2. Já voltou para a campo ali o Pedro Henrique. 45! Dedinho, 4 minutos, vamos até os 49. Vamos a 49. Escanteio para o Anápolis, bola para a desvio de cabeça, para fora! Perdeu uma chance incrível, Pedro Henrique, cabeça livre, livre, leve, solto, mandou pra fora, Ed. Exatamente, rapaz, ele veio com a toquinha dele aqui, cabeceou, mas eu acho que ela deu uma escorregada nessa toquinha, bem devagar pela linha de fundo, lado direito do goleiro, Sucuri, que vai bater o tiro de meta. 4 minutos, foi pra tanto, Félix Neto? Eu acho que ainda bem que ele colocou essa touca, viu? É. Foi sim, Ren. Teve 2 paradas, né? Aham. Uhum. Teve a do Aldo aqui, depois parou de novo. Foram um pouco mais de tempo, né? Tá certo. Já tem recado pelo WhatsApp. Olha lá, por ele chegando, bola para a tira de cabeça ali o índio. A parte de bola volta. Deu escorregão, mas tá valendo. Vem o Anápolis aqui pela ponta da direita de contra-ataque. Vem cruzamento, explode a defesa do Luziânia. Tira de qualquer maneira. A defesa do Luziânia hoje tá sensacional, segurando tudo. A parte de bola volta, a galera participando pelo WhatsApp. Um alô aí pra torcida do Azulão. Só faltou eu, é a Hillary. Torcedora do Luziânia. Valeu, Hillary. Obrigado pela audiência. 998-68-4052 é o nosso WhatsApp. 998-68-4052 e lá vem o Anápolis. Cruzamento do Neilson pro meio. Saia de Mar, Sucuri, faz a defesa. Muito bem. Série D do Campeonato Brasileiro. E tem gol. Um gol que é preocupante. É gol do 7. 7 de Dourados, 1-0 para o Sinop. Resultado preocupante, o gol de Fabrício aos 43 minutos com o gol Sinop Carimba. A classificação, quem vem é o Anápolis, vai chegando ali da defesa do Pedro Henrique, o ato e vai sujar. Vai sujar ali pro Rodrigo Barros, sujou pra ele. Sujou pro Rodrigo Barros aí, Ed. Cartão amarelo por conta da cera na falta. É, Rodrigo Barros, rapaz, que vem se tornando aí um esteio, né? Um esteio aqui na zaga do Luziânia nessa partida. Tomou o cartãozinho amarelo. Muito bem, 47 minutos e meio. Então, gol do 7 Dourados, 1 para o 7, 0 para o Sinop. Renner, agora tá com 2 cartões o Rodrigo Barros, tá? Dois cartões, né? Dois cartões. Quem é que tá pendurado no time do Luziânia é só o Giba.
Se o Giba tomar o cartão amarelo, ele prejudica a equipe diante do 7. Olha a falta para o Nápoles, atenção. Bola voando para a área, desvio de cabeça. Tira a zaga do Luziane. Tira de qualquer maneira, 47-50. Vem o nosso intervalo de jeito. Atenção, atenção, repórter Sargento Garcia está chamando vocês. Vamos para o jogo, 47 minutos e meio. Vai acabar, vai terminar o primeiro tempo de jogo. Oi. Esse gol do 7, lá, não sei se é... Eu acho que é melhor do que ruim pro Luziânia. É porque o 7 treina 12 pontos. É 12 pontos e vai lá em Luziânia jogar um pouco desleixado, já classificado. Exatamente. Pode fazer um mitão pro Papai Jacques. Eu acho que é bom pro Luziânia esse resultado, né? Renner. Oi. Segundo a informação do colega aqui de uma emissora de Anápolis, o Anápolis não fala no intervalo. Ah, é? O Anápolis não fala? É, o pessoal do Anápolis não fala no intervalo. Melhor pra gente, Félix Neto. Mas prepara aí, meu filho. 48,5. Desse quer me ajudar então, Ed? Hã? Ele quer te ajudar? Eu não entendi, Félix. Vem ajudar o Félix aqui, Ed. É, tá, deixa comigo aqui que eu já pego o Rodrigão aqui. Depende da saída dele aqui, vamos ver. Olha o Anápolis chegando pra área. Vem cruzamento por baixo. Tira a defesa do Luziânia. E acabou! Fim do primeiro tempo aqui no estádio Jonas Duarte, Anápolis. 0 para o Anápolis, 0 para o Luziânia. Vem aí mais o campeão de audiência. Intervalo diferente. A bola parou. A audiência é show. Intervalo diferente da Luziânia. 0 para o Anápolis, 0 para o Luziânia. Félix Neto do campo de jogo, você faz a festa aí, meu garotinho. Dando aqui jogadores que já estão caminhando aqui pra lateral, aqui pra saída dos seus vestiários. O técnico Ricardo Antônio à sua frente. É, o Ricardo Antônio tá aqui, tá tomando uma aguinha. Vamos falar com ele aqui, rapidinho. Ricardo Antônio, um bom primeiro tempo fez aqui pro Zé, né? Primeiro tempo, né? Com todo o rigor da arbitragem, mesmo assim a gente vê uma certa violência do adversário, né? Então, mas eu tenho que passar por cima dessas coisas. Quem quer vencer tem que passar por cima de tudo, com dificuldade. Tá aí, palavras de Ricardo Antônio. Vamos falar aqui com o Pardalzinho aqui. Pardalzinho que teve uma chance claríssima, tirou do goleiro. Pardalzinho, naquele lance ali, você cortou, né? Tirou do goleiro, já tinha batido o João Vitor, só que a zaga conseguiu se recompor. Tirou praticamente em cima da linha. Eu não esperava que ia ter a recuperação do zagueiro desse, porque só tava o Neguinho ali, o Marinho Donizete, se eu não me engano. Já tinha batido, mas a zaga desse foi feliz na recuperação. Mas o importante é continuar do mesmo jeito e jogar pelo erro aí, se Deus quiser, sair com o resultado positivo daqui. Então tá aí, Palácio Max Pardalzinho. Vamos pegar aqui o Sucuri também aqui. Sucuri que foi um primeiro tempo ali, que sentiu? Foi as costas, um choque que eu tive com o meu zagueiro na área. Mas tá tranquilo já, graças a Deus. Aí, o Sucuri falando sobre aquela parada dele pra ser atendido, né? Foi um choque ali nas costas. Vamos escutar o Peri aqui também. Estamos tranquilos, vamos trabalhar forte aí, ver o que o professor tem pra falar pra gente. A gente voltar pro segundo tempo aí mais aceso ainda, para que a gente possa sair com um bom resultado aqui hoje. Sim, bem passado, tá tranquilo. A gente tá atacando lá, a gente tá atacando aqui também, tá o jogo aberto. Mas é isso aí, vamos voltar pro segundo tempo aí para que a gente possa conseguir um bom resultado hoje. Peraí, a zaga do Luziano hoje bem postada, o pensamento é levar a decisão para casa? Isso, né? Lógico que a gente não vem para jogar lá atrás, né? A gente vem jogar de igual para igual. Mas a gente sabe do potencial dos jogadores que eles têm aí. Mas então tranquilo, a gente está aí para fazer um gol no segundo tempo aí e levar um bom resultado para cá. Sendo lá, você acha que é um bom resultado para o Luziânia? Leva a decisão para casa? Não, vamos ver. Então tá aí, palavras do Peri aí, né? Acabei de informar para ele que o 7 de dólares está vencendo. Então, René, é isso aí. Essas foram as entrevistas do intervalo de jogo. Já a gente volta, hein? Tem gol na Série A e é gol do Santa Cruz Keno. 46 primeiro tempo, Santa 1, Inter 0. Jogadores do Anápolis foram direto fechar então, né, meu caro Ed? Alô, Ednoval Matias. Félix, me dá uma ajuda aí, por favor. Jogadores do Anápolis, todos no vestiário, né? Os jogadores já nos vestiários, só ali os suplentes naquele famoso bate-bola, né, de intervalo, né, e do Luziânia também. Todos, quem tá aqui é o Aldo, né? Vamos tentar falar com o Aldo aqui. No pique, pra gente pro nosso intervalo. Ele tá com gelo aqui, tá com gelo no pé aqui. Vamos ver se ele fala com a gente aqui. Aldo, o Aldo não quer falar agora não, Renan, já a gente pega aqui. Maravilha. Tá com um saco de gelo aqui, senti muita dor. Foi uma falta muito violenta e que, na minha opinião, volta a reforçar.
ficou barato pro jogador do Anápolis, viu? Maravilha, vamos pro nosso intervalo e a gente já volta aqui direto do estádio Jonas Duarte, pra você ligado aqui na Luziânia. Não sai daí, a gente volta já. Luziânia FM, Marcos, lá dos Estados Unidos. Olá, boa tarde. Meu nome é Gladstone. Alô, Gladstone, obrigado pela audiência. Tá aí Luziânia ouvindo a gente. Vai começar o jogo. A saída é do time do Anápolis. O Anápolis agora ataca para o centro. O Luziânia ataca para a BR-060. O árbitro Thiago Luiz Carascati, conferindo os últimos detalhes, as últimas informações para esse segundo tempo de jogo. Autoriza o árbitro, a bola está rolando no Anápolis! Luziânia, Luziânia FM. A partir de agora, 45 minutos de emoção no seu rádio, então vem comigo! Feliz a vida com você aqui no som da Luziânia. O Luziânia então, mesmo do primeiro tempo, o time do Anápolis volta com essa modificação para o segundo tempo. A entrada do camisa 17, Danilo. Danilo, que é um volante e faz às vezes de meia também, pode dar um sufoco pro Luziânia aí, hein, Félix Neto? Com certeza, né? É um volante aí que sai mais pra meia, com certeza não ficou satisfeito aí com esse meio de campo do Anápolis aí, o Drubski, e fez essa substituição. Pode trazer aí um pouco mais de dificuldade para o time do Luziânia ali no meio campo, principalmente sair jogando, né, Renner? Exatamente. Ed Nova Matias, com condições aí, Ed? O Danilo é aquele que jogou pelo Goiás, né? Pelo menos foi pro Goiás e não conseguiu jogar, né? Exatamente, é ele mesmo. Muito bem, um minuto de partida nesse segundo tempo. Você participa comigo pelo WhatsApp 998-68-4052. Lá no estádio Stade de France, em Saint-Denis, o Portugal empata com a equipe da França e 0-0, finalíssima da Eurocopa. A partida de bola volta para a equipe do Luziânia. Lateral para o time do Luziânia aqui no campo de ataque. Eu fui ali buscar uma água agora há pouco aqui embaixo. Olha, estádio bem, um público bacana aqui hoje, viu, meu caro Félix Santos? Pelo menos a área intermediária aqui, oi. Eu conversei com o sargento aqui, e eles geralmente fazem estimativa, e conhece também aqui o estádio, sim, né? Sim, mais do que nós, inclusive. Ele disse que ele acha que acredita ter umas 900 pessoas aqui no estádio. Não, acho que tem mais, viu? Vai bater umas 1.200, 1.500, eu acho mais ou menos por isso. É porque além de cima aí, das arquibancadas em cima, tem uma parte intermediária aí, ó, embaixo. Sim. Tá cheio de gente. Exatamente. Eles ficam camuflados, né, rapaz? Isso. É como a gente fazia antigamente a geral, né? Só que não tem torcedor já. Opa! Rapaz, mandaram um Hadouken ali agora pra cima do camisa 6, o Marquinhos. O jogo parou, hein? Ô, Ed, mandaram um Hadouken. Hadouken! E aí? o Marquinhos tá indo lá cumprimentar ele, ó. O Marquinhos tá lá. É aquele cumprimento que o cara fala assim, filho da mãe, né? Hadouken! Te pega depois. Ele pegou pra cima do Marquinhos, ó. Hadouken! Exatamente. rapaz, que é isso? Agora tá entrando em campo ali o pessoal do atendimento médico do time do Anápolis. Que é isso? Muito bem, 2 minutos e 40, segundo tempo. Placar de 0 para o Luziânia, 0 para o Anápolis. Obrigado a todos vocês pelo carinho da audiência. Olha, segundo tempo andamento para Santa Cruz 1, Inter 0. São Paulo 2, América 0. Resultados pela Série D. Vou passar aqui alguns jogos que estão rolando neste momento. Princesa de Solimões 0, São Francisco do Pará 0. Oi. Rapidinho. Ah. Para esse time do Inter consegue perder uns jogos, que brincadeira, né? Né? Então. São Raimundo 0, Rio Branco do Acre 0. Águia de Marabá 1, Motoclube do Maranhão 1, Santos do Amapá 0, Tocantinópolis 0, Maranhão 2 e Casa 0, Juazeirense 2, Altos do Piauí 2, Parnaíba 0, Central da Pernambuco 1, Serra Talhada 0, Itabaiana 0, Potiguar de Mossoró 0, Uniclinic 0, Murici 1, Fluminense Feira 1, Sete Dourados 1, Sinop 0, URT 0, Volta Redonda 0, Goianésia 0, Desportivo do Espírito Santo também 0, Vila Nova de Nova Lima 1, São José do Rio Grande do Sul 0, Novo Hamburgo 0, Brusque 0, Caxias 1, Maringá 0. São esses jogos que estão acontecendo pela Série D do Campeonato Brasileiro. E lá vem Luziânia, lançamento bonito aqui para o Thompson, na ponta da direita, vai chover na área, cruzamento, agora desvio de cabeça, a bola vai para fora! Luziânia! Salvou a equipe do Anápolis, escanteio para o Luziânia, Félix Neto! Quem estava reconstituindo a defesa ali era o camisa 11, né, que... É o jogador aí. Marinho Donizete. Escanteio cobrado, a cabeçada. Pega o goleiro e faz a defesa. Luziânia.
Tava atento aí o goleirão, hein, Félix Neto? Perto da bola cruzada pelo Thompson ali, né? Cabeceada pro gol. Foi fraquinha, ele fez a catada e já repôs a bola em jogo, Renner. 4 minutos e meio, segundo tempo de jogo, 0-0. Aqui no estádio Jonas Duarte, você comigo no som da Luziânia. A bola sobra aqui para o campo de defesa com o Alcione. Devolução de bola para o Edmar Sucuri. Edmar tira de qualquer maneira. A poste de bola volta para o Anápolis, sai errado. Já marca de 5 minutos desse segundo tempo. A poste de bola do Anápolis vem aqui com o camisa 11, Mario Donizete. Ele cai, a bola vai saindo lateral para o time do Luziânia. O Ricardo Antônio reclama de que teria sido para o time... Não, foi nada não. Jogada normal. E lá vem o Anápolis de novo. Cruzamento, Marinho Donizete. Foi pra área, atenção. Tira de cabeça a zaga. A bola volta, pegou de primeira. Bate, rebate. Tira a defesa do Luziânia. Tira de qualquer maneira. O Giba que vai dominar essa bola. Aqui pela ponta da direita. Falta. A arbitragem parou e marcou falta. Falta para a equipe do Luziânia no campo de ataque. Falta em cima do Giba. Feita ali pelo Renato Juste, que já tem amarelinho, hein, Félix Neto? Já tem amarelo. Tá pendurado o Juste. Agora agarrou, né? Agarrou o Giba. Bandeira marcou. Agarrar no pode falta. Quem vai fazer a cobrança ali é o Thompson. Toledo Esportes e a hora. Olha a hora, são 5:09, olho no relógio. 5:50, segundo tempo. E no placar do estádio, Jonas Duarte, Anápolis 0 para Anápolis 0, Luziânia. Toledo Esportes, várias cores e só uma paixão. 98,1, a rádio da cidade. Lá vem o Thompson, deixou a bola aqui com o David. David domina, virou a jogada pra ponta da direita. Recebe o Thompson, limpa da marcação. Tira de qualquer maneira, quem tira essa bola é o camisa 7, que é o Eneilson. Volta o time do Anápolis, contra-ataque do Anápolis aqui pela ponta da direita, atrás do meio campo. Recebe a bola, bela finta, avança o Anápolis, avança ali com o Eneilson. Cruzamento pra área, pra ninguém, garotinho. Ô Ed, conheço muito bem esse ninguém, viu, rapaz? Ninguém. Tinha ninguém pra pegar essa bola, viu? Bem cruzada ela foi. Mas, na hora de concluir, né? Na hora da conclusão dos atacantes. Neca na caneca. O ninguém pegou. Exatamente. Muito bem, 7 minutos, segundo tempo. Luziânia é melhor nesse... Se bem Luziânia não, mas a Nápoles começou a pressionar bem, hein, Félix Neto? Tá jogando em casa, né? Começou o segundo tempo um pouco... buscando mais o resultado do que o time do Luziânia. Já o Luziânia desceu aqui pela direita por duas vezes com o jogador 7 aqui, o Thompson. E agora mais uma vez, já a terceira, escanteio já cobrado por ele. Lateral, na verdade, né? Já cobrado. A posse de bola volta com o Anápolis, a grande defesa. Roubada de bola, Rodrigo deixou o passe. Cruzamento para ela, passa por toda a extensão! Belíssimo cruzamento do Rodrigo Menezes. Ela passou, faltou isso aqui pra bola entrar na rede, Félix Neto. Foi só o pezinho. A bola foi batida muito forte pelo Giba. Como o Rodrigo Menezes não tem caguete pra atacante, se tem caguete, se joga na bola, faz o gol de peixinho. A bola foi bem cruzada pelo Giba. Ela passou na frente do gol ali. Nem o João Vitor, nem o ataque, nem a zaga tocou nela. Ela saiu lateral, já cobrado pela equipe do Anápolis. O Luciano voltou a pressionar, hein, Félix Neto. Essa bola agora, bola perigosa, Renner. Acordou, né? Parece que estava meio que dormindo nesse começo do primeiro tempo. Acordou o Luziânia. 8 minutos, segundo tempo de jogo, 0 para o Luziânia, 0 para o Anápolis. Aqui em estádio Jonas Duarte, você aí no som da Luziânia. Participe comigo pelo WhatsApp, 998-68-452, 998-68-452. E é contra-ataque do Anápolis, aqui pelo meio de campo, recebe ali o Danilo. Deixa o passe para o camisa 9, que é Pedro Henrique. Tira a defesa do Luziânia, bola para o Mato, que o jogo de campeonato, o Rodrigo Barros foi quem desviou essa bola, hein, Ed? Ei, mas você espera que a posição aqui tá difícil demais, viu? Rapaz, vai dar uma melhoradinha aí que vai ficar melhor pra você. Vamos lá, olha a bola para, tira de cabeça. Recuperação de domínio, equipe do Luziânia aqui no campo de defesa. 8 minutos e 50 desse segundo tempo. 0 para o Luziânia, 0 para o Anápolis. Eu vou desligar o tom de vocês só um pouquinho e já volta. Atenção, a posse de bola volta. Volta com o time do Luziânia, vem em busca do campo de ataque. 9 minutos e 40, agora 9 minutos desse segundo tempo. Lançamento para a área de Massucuri. Segura e faz a catada. Ficaram pedindo falta ali em cima do Sucuri, o cartãozinho amarelo, mas ficou tudo normal, né, Ed? Ficou tudo na boa, hein? O juiz só pediu calma aí pro atacante do Anápolis. Mas a bola foi fácil para o Sucuri. O problema é que o Danilo chegou, né, dando uma cutucada aí no arqueiro, que lógico sempre faz aquela
aquela manhãzinha, aquela serinha, principalmente no 0x0, que é muito bom ainda pro Lusiano, hein? Exatamente. É, o outro jogo da rodada, chave A10, A11, aliás, o Lusiano aqui empata 0x0 e o Sete Dourados vai vencendo o Sinop por 1x0. Gol marcado por Fabrício no primeiro tempo de jogo aos 43 minutos. Já já marca de 10 aqui na Lusiânia. Vem o time do Lusiânia de novo aqui pelo campo de defesa. Vai chegando ao ataque, tira de qualquer maneira. Bate, bate o chute. Passa errado. Aqui vem agora é o Anápolis. Olha a bola lançada. Nélio deixou aqui pelo meio de campo. Lançamento da ponta na área. Nenhum se invadiu. Bateu. E de Massucuri. Mas já estava impedido. Defesaça do Sucuri, Ed! Uma defesa sensacional, mas o árbitro já havia marcado impedimento! Toledo Esportes conosco, várias cores, uma só paixão. Saúde Animal, seu bichinho tratado com muito carinho, 36220001. O plantão 24 horas no WhatsApp, 998440384. Saúde Animal, e a hora? 5h14, oi Ed. É, né? O Sucuri, quem viu ele aqui de perto, igual a gente tá vendo, rapaz, ele parece que deu uma desmaiada assim, que. É, ficou com aquele olhão feio, sabe? Esquisito, assim, chamando, pedindo pro socorro. Rapaz. É, a coisa foi feia. Deve ter dado. E o médico entrou em campo, hein? É, o médico vai. Até o médico atender. Do Anápolis, na verdade, né? É, o médico do Anápolis. Ele foi, parece que acertaram a cabeça dele, né? Aham. Uhum. Oi, Félix. Tem um recado aqui do Lusdiana aqui, rapaz. Ah. Diz que é pra avisar pro pessoal aqui de Anápolis que esse juiz aí não pode ficar pitando desse jeito não, viu? Tá revoltado aqui o torcedor do Lusiana. Agora, o torcedor do Lusiana também, mesmo não valendo nada essa defesa do Sucuri, ele foi milagrosa. Comemorou, né? Tá aqui gritando aqui, eu não posso falar, né? É. Mas segundo eles, alguma coisa o melhor... goleiro do Brasil, né? Exatamente. Série D do Campeonato Brasileiro. Deixa eu ver se tem gol lá no estádio. Estádio Douradão. Deixa eu ver. Se tem gol no Douradão. Ainda não, hein? Já estamos aguardando a confirmação. Vamos conferir. Onde o animal confirma a hora? 5h15, olho no relógio! Passados 12 minutos, segundo tempo, e no placar do estádio Jonas Duarte, 0 Anápolis, 0 Lusiânia. Todo dia de manhã, ao acordar, o cheiro bom do café forte está no ar. Café forte. Lusiânia. A rádio da cidade. Beleza, vida com você, e é gol do Goianésia, viu? Gol do Goianésia. Gol do Espírito Santo. Aliás, gol da Desportiva. Gol da Desportiva. Obrigado, Dinoval Matias. Gol de David. De pênalti, Desportiva 1, Goianésia 0. Se tivesse a Série Z, o Goianésia já estava lá, viu? Que isso, é verdade. 5 jogos, nenhuma vitória, hein? Nenhuma vitória. Oi, Félix. É, o Ed, ajudar o Ed aí. Oi. Chamou 18 ali o Drubski. 18 o Drubski? Quem vem então é o Rafael Assis, Ed. Chamou 12 aqui, o gol 12 tá. É o goleiro Dida. É o goleiro Dida, tá fazendo aquecimento. O 18. O 18 do Lusiânia é o Daniel. Não, chamou o Dubis, que chamou o 18 do Anápolis, do Ed. O Dubis. O atacante Ricardo Assis. Rafael Assis. Rafael Assis, 18. Quem sai é o 5. É o Marcos Paulo. Isso. Então sai Marcos Paulo, número 5, e entra o 18, o Rafael Assis. Tem gol no Campeonato Brasileiro, é gol do São Paulo. Allan Kardec, 14 do segundo tempo. São Paulo 3, América Mineiro 0. Rapaz, Edmar Sucuri, você tem que ser atendido ali, hein? Hein, meu caro Edmar Matias, à sua frente, o Edmar Sucuri continua sendo atendido aí, hein? Continua, mas parece que já levantou, vamos ver como é que tá a situação dele. O Dida tá aqui nas proximidades, mas eu acho que não vai ter nada não, viu? O que foi, Ed? Foi toque aí? Foi choque? Eu acho que ele bateu... Cabeça com cabeça, né? Não, foi um chute, parece, do atacante do Anápolis. O Neilson, camisa 7. É, na última tentativa de contra-ataque. E acertou a cabeça dele e ele parece que não sentiu muito bem. É que eu falei aquilo que eu falei pra você. Me parece que ele deu assim, um pequeno desmaio, viu? Mas tá retornando! É, a bolada apagou o rapaz.
Apagou, realmente. Desligou a MFM das cutas, hein? Agora o detalhe é que a torcida tá protestando aqui pelo tempo que ficou parado. Nós ficamos parados o quê? Quase 2 minutos e meio, né? E o juiz vai jogar isso, obviamente, pro acréscimo, né? Com certeza. É, então vamos esperar. Que isso, gente? Edmarson Curi já cobrou o tiro de meta. 14:50, segundo tempo de jogo, 0-0. Aqui no estádio Jonas Duarte, a posse de bola volta. Volta com o Luzeira, tira a defesa do Anápolis. Tirou de qualquer maneira, 15 minutos desse segundo tempo. Marcou o sinal da Luziânia, 15 minutos, a posse de bola volta. Volta com o Anápolis. Aqui em primeiro de campo, vem de novo o time do Luziânia. Bate, rebate, o show de passe errado. E que vem de novo agora é o time do Anápolis. Aqui no meio de campo, roubada de bola. Veio com ela ali o Rafael Assis. Rafael domina, passa pelo meio. Não tinha ninguém do Anápolis para completar o lance. Café forte, mais café e a hora. Luziânia 5:19, olho no relógio. 15 minutos, segundo tempo, e no placar do Jonas Duarte, 0 Anápolis, 0 Luziânia. Artec Assessoria Contábil, Jardim Brasília, Águas Lindas, 3613-1071. A rádio da cidade vem Luziânia, vem com o Marcos Paralzinho. Tira a jogada, aposta a bola, volta, volta com o Marquinhos. Perdeu o domínio e tenta mais o contra-ataque. Vem o time do Anápolis aqui no mesmo. Tentou de calcanha, hein? Aí o Leandro Bulhões quis fazer bonito. Me ajuda aí, Fex Neto. Galera, participa comigo pelo WhatsApp 998-6842, final do telefone 6621. Estamos aí, azulão, azulão, vamos lá. Obrigado pela sua audiência, sempre for participar, mande seu nome e de onde você está ouvindo a Luziânia FM para a gente poder mandar aquele alô bacana para você. 36 minutos, que nada, são 16 minutos desse segundo tempo. 0 para o Anápolis, 0 para o Luziânia. Aposta de bola, volta, volta com o time do Anápolis aqui no meio de campo. Vem o Luziânia de novo, vem ali com o Alcione, deixou o passe, virou a jogada, Max Padalzinho. Recebe ali o Rodrigo. Rodrigo vira a jogada da esquerda, da direita para a esquerda. Domina de cabeça o Marquinhos. Só que ele foi assim: uou, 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 uou. Perdeu o domínio em Félix Neto. Oi, Félix. Oi, René. Oi, meu filho. Tudo bem? Boa noite. Tô tocando informação com o colega aqui, rapaz. Ah, qual que é a informação? Não, tá tocando informação com ele aqui sobre outro time, né? Ah. O Goianese volta redonda lá, perdeu todas, né, René? Aham, é verdade. Muito bem, vamos lá, aqui 0 para Anápolis, 0 Luziânia. Ô Félix, me fala do jogo aí, garotinho, temos 17 minutos. Agora o jogo ficou naquele momento que o Luziânia parte para cima, mas também não está tão interessado. Já o Anápolis não, com essa mexida agora, esse Rafael Assis aí, camisa 18, que é atacante, de vez aí, foi para cima agora o Anápolis da equipe do Luziânia. Então o Luziânia agora vai ter que levar pressão, suportar a pressão e jogar por uma bola, né, René? É verdade. 17 minutos e meio desse segundo tempo de jogo, 0 Anápolis, 0 Luziânia. Já cobrado lateral pela equipe anapolina. No próximo domingo, 18h, tem Luziânia e 7 de Dourados. Você comigo acompanha no som da Luziânia. A bola sobra com o Anápolis, vai tentar arriscar o Rafael bater! Parou lá na Vila Jaiara e de novo a Matia. Pois é, Renner Lopes, o 18, Rafael Assis deu um chutaço, rapaz, e a bola foi embora. Foi embora e sumiu. Esse aí não volta, essa volta, Ed, volta não, né? Essa não volta mais não. Viu? Essa volta mais não, alguém ganhou uma bola aí, viu? Vamos pro jogo, 18 minutos e meio desse segundo tempo de jogo. Manda um abraço aqui do Benilton Sampaio da Extra B Publicidade. A Extra B hoje gravando o jogo do Luziânia com a imagem, o som da Luziânia FM. Valeu demais, meus queridos Benilton Sampaio, juntos, estamos juntos, hein, garotinho? Valeu, valeu que valeu. 18 minutos e meio desse segundo tempo, 0 Luziânia, 0 Anápolis aqui no estádio Jonas Duarte em Anápolis, o som digital da Luziânia. A posse de bola volta, volta com o time do Luziânia, aqui pelo meio de campo, que recebe é o Alcione, Alcione domina, Chapeuzinho dominou, David, traz a jogada, bola aqui pela ponta da esquerda, vem o time do Luziânia, vem ali o Rodrigo Menezes, atenção, limpou, passa pelo meio, vai tentando, de qualquer maneira, Luziânia pressionando o lateral para a equipe do Luziânia, olha o Azulino chegando aí, garotinho, boa chegada agora pela esquerda, é ele, o estreante Rodrigo Menezes,
chegou ali, mas levou a blitz dos jogadores do Anápolis. Bola cortada, já cobrado o lateral. Vem cruzamento para a área, é agora, tira de cabeça a zaga da equipe do Anápolis. A posse de bola volta com o time goiano, domina de qualquer maneira. O camisa número 7, que é o Neilson, tentou com chão ao contra-ataque, tira de qualquer maneira. Quem tentou chegar nela é o Danilo. A posse de bola volta com o Luziânia. Desarmado na bola, Rafael Assis domina. Aqui pelo meio de campo, tenta chegar na bola. O Pedro Henrique volta a jogada com o Luziânia. Jogo bom. Roubada de bola do Anápolis. Aqui pelo meio de campo, vai tentando lançar. Recebeu a bola, virou a jogada. Lá pela ponta da direita. Atenção, vem Pedro Henrique, cruzamento para área. Dominou, tira de qualquer maneira o Thompson. E agora tá impedido o jogador Giba. Impedido o Giba, tava bem impedido, hein, Félix Neto? Tava um pouco ali à frente da zaga, né? Aí a zaga tava marcando ali na linha que divide o gramado, o bandeira esperto marcou, já cobrado o impedimento. A verdade é aquela famosa linha burra, né? Vem de novo a equipe do Anápolis, olha a bola, sobrou com o Pedro Henrique, sai a defensiva do Luziano, linha de fundo, acompanha a bola, é só tiro de meta. Saúde Animal, confirma comigo, olha, acerta! Em Anápolis, são 5:24, olho no relógio! Minutos 30 segundos, segundo tempo, estádio Jonas Duarte, Anápolis, no placar da Luziânia. Placa Saúde Animal 0 para o Luziânia, 0 Anápolis. Odonto Ney Dentista, Jardim Brasília, Águas Lindas, 3613-5303. A Rádio da Cidade. Beleza, vida com você, e tem falta para a equipe do Luziânia. Em cima ali do Giba, camisa 9. É pra vir pancada, hein, Félix Neto? A chutar ali pra quem forte, né? Mas quem tá ajeitando é o Thompson, e também o Marquinhos tá na bola ali. Essa falta aí que vai levar perigo pro gol do João Vitor, acordou a torcida do Luziânia. Escuta aí, hein, né? A torcida do Luziânia fazendo a festa. Oi. Olha aí, ó, o Dida batendo bola. Fazendo aquecimento, né, Ed? É, fazendo aquecimento aí. Eu, com certeza vai ter a substituição, hein? Vamos lá. Falta para o Luziânia. Vem pancada, Thompson, Marquinhos. Vem Thompson. Partiu Thompson. Olha a bomba. Não, não foi tanto, não. Até ameaçou, né, o Félix Neto? Não foi pra longe assim, não. Na verdade, é porque pegou na orelha da bola, né, Renner? Pegou na orelha da bola, meu amigo. Aí ela saiu... Além de ter saído um pouco alta, não saiu tão forte. Bateu muito feio na bola o Thompson. E né? O Ed matou a charada, não dá mais pro Edmar Sucuri, hein, Félix Neto? Exatamente, olha aí. É, o Sucuri não aguentou, né? A bolada ali realmente deve ter deixado ele muito grogue, né? Então tá saindo o Sucuri e entrando o camisa 12. Número 12. O Dida, né? Isso. Então, com isso, não pode mais mexer aí a equipe do Luziânia. Não, o Luziânia tem mais uma troca, não? Não, saiu o Alder, então o Rodrigo Menezes. E só. Ah, é verdade. E o Edmar Sucuri. É verdade. Uai, Félix, que isso? Essa é a segunda, Renner. É porque eu confundi com a troca do Anápolis também ali, né? Uai, Félix, me ajuda aí. Ô, Ed, pior que você falou, falamos em substituições. Me confirma do Anápolis aí. Só o Bruno Barros saiu pra entrar o Danilo e o Marcos Paulo pra entrar o Rafael Assis. Rafael Assis, 18. Então cada time tem mais uma troca. Os jogadores do Luziânia foram acompanhando aí o jogador Edmar Sucuri, sentindo que ele não está muito bem, está assim meio zonzão realmente. Tá certo. Muito bem, 23 minutos, Campeonato Brasileiro é na Luziânia. Saúde Animal, o seu animal merece. Telefone 3622-0001. Responsável técnico, Dr. João Paulo. 98.1. Luziânia FM. A Rádio da Cidade, olha, segue ainda lá em Dourados, Mato Grosso do Sul, 7-1. Dourados, 7 Dourados 1. No Sinop 0. Olha o Luziânia chegando, bola para, tira de qualquer maneira. Luziânia. A defensiva do Anápolis entrando em ação, linha de fundo, escanteio, Félix Neto. A bola cruzada ali, né? A zaga cortou. Quem tá na bola lá é ele, sempre ele ali, o Marquinhos, camisa número 6. 23 minutos e 40 desse segundo tempo, tá 0-0. Um golzinho muda muito a situação da Série D. Vai chuveira na área, atenção Brasil. Escanteio para a equipe do Luziânia, tá autorizado, olha a bola, voando na área, segundo pau, passa por todo mundo, a parte de bola volta com o Thompson, aqui pela ponta direita, vem cruzamento pra área, atenção, pega o goleiro! Luziânia!
João Vitor sai do terceiro andar e faz a defesa, garotinho. Ela cruzada aqui, ela entrou do outro lado pro Thompson. Ele conseguiu dominar, cortou ali da defesa e cruzou. O João Vitor saiu, foi lá no segundo andar, fez a defesa. Contra-ataque do Anápolis, cruzamento para o voleio, para fora. Danilo quase abre o placar, mas se ele vira um pouquinho de 90 graus, era caixa, Ed. Ei, rapaz, olha o de voleio, rapaz, o cara quase que marca aí um golaço, hein? É um bom lançamento lá do lado... Esquerda pro direito. É, lá do lado direito, o número 18, Rafael Assis, fez o cruzamento no pé, no lançamento perfeito para o Danilo, que deu de voleio, mas a bola foi para fora, 0-0, continua o placar aqui no João Duarte. 25 minutos, segundo tempo, saúde animal e a hora certa. Agora são 5h28, olho no relógio. 25 minutos, 20 segundos, segundo tempo no placar do Jonas Duarte. 0 Anápolis, 0 Luziânia. Toledo Esportes, várias cores e só uma paixão. A rádio da cidade 98,1 também pela internet. www.luziânia.fm. Ou se você preferir, tem o nosso aplicativo na App Store, na Google Play. Procure por Luziânia FM, é o do ícone branco. E também pela Esportes Brasília, número 1 Esportes. Esportesbrasília.com.br. Eu baixo o aplicativo da IB na App Store e você, aliás, na Google Play. Eu e você que acompanha a programação. E vem, troca no Luziânia. Quem é que vem aí, Ed? Eu acho que é o Dan. Deixa eu só confirmar aqui. É o número Dan. 20, Dan. Vem dando ataque. É, o Dan vai pro ataque do Luziânia. Daqui a pouco eu anuncio a saída de quem. Tá certo. Vem de novo o time do Anápolis aqui pela ponta da esquerda, da direita. Vai pedir o cruzamento do Nélio. Cruzou pro área. Atenção. Pega o goleiro Dida. Danilo marcando o Dida pau a pau, hein, Ed? Rapaz, ele agora virou centroavante mesmo, né? O Danilo aqui marcando em cima do goleiro Dida. É, e vai aí o ataque do Anápolis novamente. Contra-ataque do Anápolis aqui com o Danilo. Danilo cai, ficou pedindo falta. O juiz deu vantagem. A poste de bola volta para a equipe do Luziânia. 26 minutos desse segundo tempo. Jogo bom aqui. Parou! Já está impedido. Totalmente impedido ali o Giba. Vem, toca no Luziânia. Vem aí o camisa número 20, o digníssimo Dan. Quem é que sai para você, hein, Félix Neto? Sem olhar a plaquinha. Sem olhar a plaquinha, eu acho que sai... É. O Giba. Eu também acho que vai sair o Giba, viu? Eu também acho. Vamos ver. A poste de bola volta com o time do Anápolis. 27 minutos, segundo tempo. A bola aqui para a ponta da esquerda. Vem tentando chegar ao time do Galo. Galo goiano. Lançamento para o Danilo. Danilo recebe, troca passes. Aqui com o Rafael Assis. Foi derrubado. Ficaram perdendo falta. A minha visão foi só jogada normal de partida, hein, Ed? Foi falta não. Eu acho que quem sai é o Pardalzinho. Você vai ver. Vamos ver. Atenção, a poste de bola volta com o Giba. Giba domina. Deixa o passe. A bola vai saindo pela linha lateral. Agora sim, procedendo a troca. Quem sai, nenhum dos dois. Quem sai é o Rodrigo Barros. Oi! Zagueirão Rodrigo Barros. Eu estou com cara de interrogação. Rodrigo Barros? Tá mudando o estilo do jogo. Tá 4-4-2. Exatamente. Tá deixando de jogar com três zagueiros, porque sentiu que tem condições de ganhar o jogo, Ricardo Antônio. Então coloca um atacante e tira um zagueiro. Muito audaciosa essa troca do Ricardo Antônio aí. Ele, na verdade, ele foi para um 4-3-3 agora, né? É, na verdade, ele foi para um 4-3-3, perdão. Então, muito audaciosa essa troca dele aí, amigo. Vamos ver se funciona, hein? Vem, troca de passe, recebeu aqui o Alcione pela ponta da direita. 28 minutos, segundo tempo. Atenção, Alcione domina, perdeu a posse de bola. Campeonato Brasileiro é na Luziânia. Todo dia de manhã, ao acordar, o cheiro bom do café forte está no ar. Café forte é mais café e a poste de bola volta. Vem o time do Luziânia e sente o momento bom o time do Luziânia. Vem o David, vira a jogada, vem com o Rodrigo Menezes, passou a bola aqui pela ponta da esquerda. 28 minutos, olha o Luziânia, vem com o Giba, pra trás, sobrou pra batida do Marquinhos, ela vai pra fora. Luziânia fez o feijão com arroz e faltou só um bifinho, hein, Félix Neto? É, o feijão com arroz muito mal feito, né? Porque bateu fraco, bateu. Por isso que eu falei, faltou só um bifinho pra segurar a ponta. Faltou um bifezinho, pelo menos uma batatinha frita já servia, né? É, exatamente. Mas não teve nada, ele bateu fraco, bateu rasteiro, né? E mexeu o time do Anápolis. Mexeu o Anápolis, meu caro Ed, a última troca. 9 no 19.
Alô, Ed. Alô, Ed. Oi, 9, Pedro Henrique, para a entrada de Jânio. Camisa 19, lá vem o Jânio. Fez a bola, arriscou pro gol para fora. Eu diria para você que o Jânio fez o que o Pedro Henrique não fez em metade do jogo, hein, é, Edinoval Matias? É, não fez chutar, mas cabecear, ele cabeceou. É. Então, eu falei, no começo, do jogo, ele no começo do jogo ele fez bem. Agora é o seguinte, você vê aí que o Thompson já, já fez até na lateral direita aqui, ó. É, com certeza os jogadores mais experientes vão ficar aqui na zaga e a turma mais nova vão ficar na frente para dar um sufoco no Anápolis. Concorda com a visão do Ed, Félix Neto? Plenamente. É isso aí. Sai o Dida para fazer defesa. Oi, Félix. O Dida aqui, eu tava conversando com um colega aqui da imprensa aqui de Anápolis. Né, sabe quantas faltas o Luziana fez no primeiro tempo? Ah. Nenhuma. Pra você ver, né? Nenhuma falta no primeiro tempo. Impressionante, né? Como cadencia. Quando sofreu, tá lá, ó. É. Como cadencia bem o time, o Ricardo Antônio, né? Impressionante. 998-684052 é o WhatsApp da Luziânia. Quero você comigo, vamos juntos no som da Luziânia. Ivo Castro do setor Fumal em Luziânia, na torcida, vamos azulão. A galera conosco, 998-684052. Boa tarde. Deixa eu ver aqui. Final telefone 8928. Boa tarde. Mande o seu alô pra saber quem tá falando com a gente, tá certo? Muito bem. Lateral para a equipe do vem o time do Luziânia, atenção. Arriscou pro gol para fora, pela linha de fundo. Luziânia. Foi o David, Félix Neto. Camisa 5, né? Foi o Alcione, né? Não, David de camisa 5. Ah, o David de camisa 5. Não tô acreditando muito no João Vitor, não, os jogadores do Luziânia, né? Pra ficar batendo de fora da área. Agora tá com um atacante a mais, tem que trabalhar mais a bola, tem que deixar ela mais redondinha pros atacantes. Saúde Animal 998-440384 é o plantão 24 horas. Ou se você preferir, ligue 3622-0001. Saúde Animal, Rua Coronel Antônio Carneiro, 240, Luziânia Centro, loja 101 a 103. Saúde Animal e a hora! Luziânia 5:35, olho no relógio! Passados 31 minutos, 30 segundos, segundo tempo. E no placar do Jonas Duarte, 0 Anápolis, 0 Luziânia. Artec Assessoria Contábil, Jardim Brasília, Águas Lindas. 3613-1071. A Rádio da Cidade. Beleza, vida com você e o Perivaldo desvia. Linha de fundo é escanteio. Olha o time do Anápolis pressionando. O Perivaldo disse que não foi, mas foi escanteio, hein, Ed? Foi escanteio sim, viu? O Bandeira marcou corretamente. O Luziânia. O time do Anápolis já queimou suas três substituições, viu? Exatamente. Escanteio para a equipe do Anápolis, 32 minutos, escanteio cobrado, foi na área, espalha a batida! E tira de qualquer maneira, afastando, a bola volta para a equipe do Luziânia, 32 minutos, desse segundo tempo de jogo, cabeçada ali do Giba, aposta a bola, todo mundo de cabeça, ninguém bota a bola no chão, agora o Giba colocou, tenta uma contra-ataque, recebeu o Max Pardalzinho, que ele é pra vamos Luziânia, lançamento, quem recebe aqui é o Thompson, vai arriscar, viu o Thompson, bateu pro gol, pra fora! E mandou uma bombaço, camisa número 7, o Thompson. Eu vi essa bola lá dentro, Félix Neto. Boa jogada pela esquerda lá. O Pardalzinho inverteu tudo. Ela caiu com o Thompson. Ele dominou, olhou pro gol, bateu firme, bateu forte. Só que pegou um pouco embaixo. Aí ela passou levando perigo pro gol do Anápolis. Quase chegou o Luziânia. Tá, rapaz, essa sapatada do Thompson, se ela vai no ângulo, Félix, esse estádio vinha abaixo. Rapaz, se ela vai no gol, era trabalho. É, oi? Gol, amigo. Era caixa. Era caixa. 33 minutos, segundo tempo. 998-684052. Tem bola na rede. Gol. É gol do Sinop. Um para o Sinop. Um para o 7. E lá vem o Luziânia. Anápolis, perdão. Vem a tentativa. Marinho virou para trás. Tira de qualquer maneira. A partir bola volta com o Luziânia. Gol do Sinop, hein? Embanana toda a Série D. Toda a chave do Luziânia. Com esse resultado, o 7 Dourados cai para 10 pontos. O Sinop vai a 3. E ainda tem chances remotas de classificação. Tá nada resolvido.
Por isso quem venceu o jogo aqui pode dar um passo muito grande para a classificação. E agora tem falta. Falta para a equipe do Anápolis aqui no campo de ataque. E aí de novo, Matias. Falta para o Anápolis bater. E está ali marrando a sua chuteirinha o jogador anapolino. É frontal, hein? É frontal, frontal. Mas o Dido parece que tá bem, viu, rapaz? Ele já deu umas duas catadas aqui, umas duas pegadas boas. E eu, deixa eu te falar pra você. O Sinop, ele, se ele continuar do jeito que tá, vai a 3 pontos. Se ganhar do Anápolis, vai a 6. Empata com todos os 3 aqui, mas né? Tem que ganhar com 3 gols de diferença. Tem saldo menos 2. Vamos lá. Renner. É falta para a equipe do Anápolis. Depois do detalhe, o Félix. Já depois da falta. 35 minutos, lançamento para a área, desvio de cabeça, é gol! De cabeça! 35 minutos desse segundo tempo! Cobrança de falta do Délio! A bola vai na cabeça do Jânio! Bateu o goleiro de aí, não tem jeito! Bola no fundo da rede! Tá aberto o placar aqui no Jonas Duarte. Agora no placar da Toledo Esportes. 1 para o Anápolis, 0 Lusiânia. Lusiânia FM. E o detalhe do gol é todo seu, Edinoval Matias. Pois é, rapaz, uma falta cobrada maestralmente aí, rapaz, no bico da pequena área, onde estava colocado aí a maioria dos jogadores. Tanto do Anápolis quanto do Lusiânia. E ela foi certeira na cabeça do Jânio, rapaz, que só deu aquela cabeçada no ângulo esquerdo do goleiro Dido, que não viu nem o cheirinho da danada, viu? Não viu o cheirinho da bola e ela entrou fazendo 1-0 para o Anápolis. Félix Neto, que banho de água gelada, garotinho! Meu amigo, tinha tudo para ser uma última rodada aqui, iria pegar fogo na caixa d'água, mas com esse gol agora o Anápolis vai lá a Sinop, dependendo do empatar lá, amigo. Ora, torcedora do Lusiânia, aqui no estádio Jonas Duarte, viu, Renner? 37 minutos de segundo tempo. O jogo vai ficar dramático aqui no Jonas Duarte. Oi! Eu não sei se vocês concordam comigo, mas tem tudo pra acontecer empate aí, porque o jogo tá parelho. Tá parelho, sim, concordo com você plenamente. Renner. Oi, pintou cartão amarelo aí, Félix Neto? Não, eu concordo com o Edinoval que o jogo tá parelho. Mas paga-se o preço de desfazer um esquema de jogo no decorrer da partida. Já tinha problemas jogando com goleiro reserva, já tinha mexido por mais um por contusão, aí foi lá e tirou um zagueiro, Ricardo Antônio, acreditando que poderia vencer o Anápolis aqui. Aí, amigo, faltando um zagueiro do poste do Rodrigo Barros, que tem feito uma boa campanha, aí ficou difícil. Não deu para segurar a zaga, que fez um excelente primeiro tempo. Já no segundo, com um zagueiro a menos, não vai conseguir repetir o mesmo primeiro tempo que fez. Então, paga-se o preço de refazer um esquema de jogo durante a partida, o Ricardo Antônio. Tem gol na Série D, é gol do 7 de Dourados. 7 de Dourados, 2, o Sinop. Agora embananou tudo de novo. O 7 vai a 12, o Anápolis vai a 8, o Lusiânia com 5 e saldo de menos 1. O Lusiânia vai ter que vencer o jogo no próximo domingo. Meu Deus do céu, vai pegar fogo na última rodada, tem falta para a equipe do Anápolis. Aqui pela ponta da esquerda, Campeonato Brasileiro na Lusiânia. Odonto Ney Dentista, Jardim Brasília, Águas Lindas, 3613-5303. E lá vem o Anápolis, atenção, vai tentar ali o Rafael Assis, cruzamento para trás, passa por todo mundo! E o Jânio perdeu o domínio da bola, quase ele marca o segundo, Ed! A Rafael Assis entrou aqui pela esquerda,
tocou o rasteiro e quase que saiu o segundo gol. Roubada de bola, lá vem o Anápolis de novo, trouxe pro meio, vai bater pra fora. Pegou mal na bola, linha de fundo, é só tiro de meta, o Nélio, hein, Félix, hein, Ed? Pois é, o Nélio pegou mal na bola, rapaz, inclusive o jogador aí, o número 19, Jânio, ele saiu da frente para que o Nélio batesse, mas infelizmente bateu muito ruim, uma batida péssima que o Nélio fez, ela subiu demais, não, sem problema algum para o arqueiro Dida do Lusiânia. Quem fez o gol do Sinop foi o Pretinho aos 32 do segundo tempo, mas 4 minutos depois, Johnny marca para o 7 Dourados, agora 7-2, Sinop 1. Galera participando pelo WhatsApp 998-684052. O Ivo Castro diz aqui, é tudo ou nada, tem que botar pressão. Tem que botar pressão mesmo, né, ô Félix Neto? Tem que botar pressão, e a torcida presente aqui do Lusiânia no Estádio Jones Duarte ainda acredita. Tá aqui, eu sou Lusiânia com muito orgulho e com muito amor. Empurra ainda a torcida aí, o time do Lusiânia. Agora o Ricardo Antônio e o... Pode pegar mais um atacante lá, né, pra ir... esquentar o jogo um pouco mais. É, rapaz. O Lusiânia já fez as três trocas também, né? Não pode mais mexer, não, Lusiânia. A última foi a saída do zagueiro para a entrada do atacante. Exatamente. Foi o audacioso, o técnico Ricardo Antônio. 40 minutos de segundo tempo. O jogo vai ficar dramático aqui no estádio Jonas Duarte. Saúde animal e a hora. Lusiânia 16 para 7, 16 para 6. Olho no relógio. 41 minutos, segundo tempo, no placar do Jonas Duarte. 1 para Anápolis, 0 Lusiânia. E lá vem Lusiânia, vem com o Giba, tira de cabeça a zaga, vai pela linha lateral. Já estava marcado impedimento. 41 segundo tempo, Lusiânia 0, Anápolis 1. Saúde animal, o seu animal merece. Telefone 3622-0001. Responsável técnico, Dr. João Paulo. A Rádio da Cidade. Feliz a vida com você no som da Lusiânia. Vamos escolher o melhor em campo? Eu começo com você, Félix Neto. Vou escolher o melhor em campo, Rene. Vou escolher... Depois do ataque. Olha o Anápolis chegando na área. Salva a perigo. Renda no Jonas Duarte. R$70.910. Vamos lá. 4.697. Vamos lá, público em renda. Já, público em renda. Ela escanteio para a equipe do Anápolis. Olha o Anápolis pressionando aí, Ed. Pois é, escanteio para o Anápolis e a renda e me surpreendeu, viu? É, rapaz, já tem público em renda. 42. 42 minutos de escanteio para a equipe do Anápolis. Quem é que tá na bola, Ed? É o número 7, Neilson. O Neilson. Cruzamento para a área, desvio de cabeça, tira a zaga. Mata no peito o Thompson. A posse de bola volta para a ponta direita. Recuperação de bola continua o Lusiânia. Tenta de qualquer maneira. Tira a zaga, a bola vai saindo. Recuperação de bola da equipe do... Perdão, a equipe do Lusiânia com o David. David domina, balão subindo, balão descendo. Vem o Giba, tira de cabeça. Muito obrigado, garotinho. Valeu pelo público em renda. Atenção, já tem público em renda. A posse de bola volta. Volta com o time do Anápolis. 42,5 segundo tempo. Atenção, vem o Anápolis. Perna jogada, caiu no traçapelinha de fundo, tiro de meta. Anote aí, público em renda. Público pagante, 4.697. Público presente, 4.931. Qual cascalho, Ed? Pegou o cascalho, Ed? O cascalho deu 70 pau aí, viu, bicho? 70.910. Exatamente. Isso mesmo. 70.910, público pagante. 4697, 931, quase 5 mil pessoas aqui, hein, Félix Neto? Bom público, hein? Na verdade, que surpreende aí o Ed, tanto eu e você, Renan, surpreende, porque é o seguinte, muita gente ganhou ingresso da promoção e não vem, né? É verdade. Olha a falta, bola cobrada por Lusiânia. Foi pra área, espalma o goleiro. Lusiana. João Vitor espalma. A bola volta, vai pela linha lateral. Vamos escolher o melhor em campo. A renda aí foi 70.910. Ué? 910. Quase 71 mil reais. Olha o Lusiânia, de novo, a bola volta aqui pela ponta da esquerda, vem com o Índio, tira a defesa, contra-ataque do Anápolis, aqui pelo meio de campo, quem vê o Rafael Assis pela ponta da direita, 43:40, já vai subir a placa, eu acho que teremos pelo menos 5, 6 minutos, e tem um boneco caído no campo,
Tem um boneco do Anápolis caindo no campo. Esse dois Marcelo. É o Marcelo que tá caído. Então, nesse meio tempo, vamos escolher o melhor em campo. Eu começo com você, Félix Neto. Eu vou ser caseiro. Ah. Vou botar no Jane. Entrou, fez o gol, está decidindo o placar aqui no estádio do Duarte. Mudou a cara da partida, meu voto também é no Jane. E você, Ed? Olha, eu para mim, o melhor jogador em campo foi o Neilson. Ele fez de tudo dentro desse campo, desse jogo de hoje. Então, dois votos a um. O camisa número 19, Jane, eleito o melhor em campo. Com destaque para Edmar Sucuri, que fechou tudo no primeiro tempo, hein? Se o Edmar Sucuri não tivesse trocado a camisa, trocado, né, saído para a entrada do Dida, para mim seria eleito melhor em campo. Pelo que jogou no primeiro tempo, sem dúvida. O zagueirão do Lusiânia, o Rodrigo Barros, teria meu voto. Teria, se tivesse mantido, né? Exato. Muito bem. 44 minutos e 50. Vai subir a placa aqui no estádio Jonas Duarte. Eu acho que vamos ter um bom tempo de acréscimo, hein? Olha lá, e o quarto árbitro já brilha ali com... 7 minutos. 7? 7 minutos. E o tempo pegando. fechou, sua mãe é melhor que a minha melhor que a sua. Tá todo mundo no bafafá, no suru, bandeira de doido. Giba e... E o torcedor do Anápolis grita aqui, timinho. Giba é do Luciano. Giba e o Jânio. Giba e o Jânio, ó. O árbitro vai chamar lá, vai chegar e falar assim, ó, ô Jânio, ó, reacá, Giba também reacá, ó. Vai conversar, amarelo para um, amarelo para o outro. Ponto. Ponto final. Resolvida a contenda. Amarelo para o Jânio, camisa 19. Rei, rei, o que você fez? É, rei, o que você fez, né? Muito bem. 45, vamos até os 52. 7 minutos. Dá tempo, não dá, ô Félix Neto? É outro segundo tempo, né? 7 minutos é muito tempo, Renê. 46 minutos. Aqui no estádio Jonas Duarte. Você comigo no som da Lusiânia. Poste bola, volta para Anápolis. Volta ali com o Marcelo. Marcelo domina, tira de qualquer maneira a zaga do Lusiânia. A poste bola, volta com o time do Lusianiense. Vai em busca do gol de empate. Já vai cobrar o lateral ali, o camisa 9, que é o Giba. 46 minutos desse segundo tempo. Na verdade, o Giba está aqui próxima área. Eu não vi quem é. Acho que foi o Rodrigo Menezes que cobrou essa falta. Esse lateral. A poste bola, volta. Volta com o time do Lusiânia. Perdeu o time. Vem o Anápolis aqui pelo meio de campo. Quem vem com ela é o Jânio. Deixa passar, a bola vai saindo pela lateral. O Anápolis vai pressionando. Quem foi do Anápolis? Do Lusiânia que levou o amarelinho aí? Giba. Ou Giba? Isso. Giba e Jânio pelo time do Anápolis. 46 minutos e meio. Vai acabar daqui a pouco o jogo aqui no estádio Jonas Duarte. Anápolis vencendo por 1-0. E agora a arbitragem para e marca a falta. Mas Félix Neto não tem nada decidido na última rodada, hein? Nada decidido. O trabalho ficou um pouquinho mais fácil para o Anápolis, né? Porque pode ir lá na cidade de Sinop e empatar lá que está com um pé na próxima vaga. Exatamente. Já o Lusiânia acesos. É mais complicado. Precisa vencer o time do Sete de Dourados e torcer aí pro time de Sinop. Só assim, né? Não depende. O detalhe é que o Sinop com essa derrota tá fora da Série D. O Sete carimba a vaga. Anápolis e Lusiânia decidem na última rodada. O Anápolis tem 8, o Lusiana tem 5. Abaixa a bola, volta. Olha o Anápolis chegando, vai dominar, recebe a bola, Marcelo, trocou de calcanhar, tocou errado. A bola volta com o Thompson, pois não, Ed? Um chamado? E lá vem o Lusiana, rifa de qualquer maneira. Bola pro Mato que joga de campeonato. 47-40. Lateral para a equipe do Lusiânia. Já cobrado rapidinho. Vem Thompson. Cruzamento para a área. Pro Giba. Passa por todo mundo. A bola sobra. Agora o Thompson vindo vai ter jogado. A bola aqui para a direita. Bela finta. Vem cruzamento para a área. Por baixo. Passou pro Giba. Tira de cabeça. Pegou a bola aí para fora. Aí é para fechar as portas. Botar a viola no saco e ir embora, Félix Neto. É, chegou o ladrão do Anápolis, né? O time dominou. Ela subiu demais. No que foi chutar, o jogador já estava ali desequilibrado e também a bola muito alta. Ele não conseguiu concluir aí com precisão. Ela foi alto, longe do canto esquerdo do goleiro João Vitor para fora. Ainda tem chances o Luziano de empatar. Vamos ver, Renan. Vamos ver, 48,5. Restando 3 minutos e meio para acabar o jogo. Posse de bola para a equipe. Final de jogo lá em Dourados. Dourados 7, Dourados 2. 1 para o Sinop.
Final de jogo lá em Dourados. O 7 classificou. Vai ficar para a última rodada. Anápolis e Lusiânia vão jogar e o Anápolis joga com 7, hein? Mas a Lusiânia joga com 7. Mas você viu aí que o Sinop empatou, né? 2-2. É 2-2? 2-2. Ih, rapaz. Eu juro que eu vi que tinha acabado. Então tá, mexeu tudo de novo. Eu ia corrigir. É 2-2, velho. É gol do Sinop. 2-2. Eu juro pra você que eu tinha ouvido aqui no São Bento. Opa! Olha o tempo fechando. Eu juro pra você que eu vi aqui no São Bento que era fim de jogo. Então, gol do Sinop. 2-2. A partida bola volta. Volta com o Anápolis. 49,5. Roubada de bola do Lusiânia. Vem com o Marquinhos. Marquinhos domina. Traz o meio. Tem dois jogadores da marcação. Passa por um, passa por dois. Perdeu o time da bola. Rifa de qualquer maneira. Contra-ataque do time do Anápolis. Pisou fora da faixa. Rafael Assis pisa fora da faixa. 50 minutos. E vai dar B.O. Cartão amarelo pro Rafael Assis, hein? Hein, Ed? Cartão amarelo para o Rafael Assis, de novo Matias. Oi. Cartão amarelo para o Rafael Assis. Deixa eu ver aqui para quem foi o cartão. Rafael Assis, camisa 18. 18. Vem o Lusiânia. Olha a bola. Max Parazinho para trás. Tira de qualquer maneira. Rifa a bola o time do Anápolis. 50 minutos e 20. Faltando 1 minuto e 40 para acabar o jogo. Um jogo dramático aqui no Senhor Azuarte. Vem o time do Lusiânia. Vem lançamento para tira de cabeça. Recuperação Max Palazinho. Rifa a defesa do Anápolis. É justo. Falta! Falta para a equipe do Lusiânia. E é falta perigosíssima. Estão chamando a marca médica, hein? Apagou o jogador do Lusiânia. Agora vamos ver se a arbitragem agora vai ter coerência, né? Faltou, pessoal? Porque um lance desse aí, não, pra mim não tem outra situação, a não ser cartão vermelho. Quem foi que tomou? Expulso. Amarô. Aí, ó. Vai ser expulso o jogador do Anápolis. Leandro Bulhões tomou o segundo amarelo. Vermelhou. Tomou o segundo amarelo, Leandro Bulhões. O Anápolis vai terminar o jogo com um a menos. Acabar o jogo com um a menos o Anápolis. Anápolis. Agora o juizão economizou também, né? Porque tinha que ser vermelho direto, né, Renê? É verdade. Aí ele deu, sabendo... O juiz também foi esperto, sabendo que já tinha amarelo. Deu o segundo rio, né? Deu o segundo amarelo e expulsou. Mas a agressão tem que ser direto. Estão chamando ali a ambulância, hein? A ambulância já vai aí adentrar o gramado, porque a coisa é séria, viu? É, rapaz, ambulância, os paramédicos entrando em campo, o jogador Thompson tá caído, hein? Imagens aí do nosso queridíssimo Benilton Sampaio registrando. Ambulância entrando em campo nesse momento. Ambulância entrando em campo, situação complicada ali do Thompson. 52 minutos. Acréscimo foi embora. E terminou lá em Dourados. 2 para o 7, 2 para o Sinop. Pretinho de pênalti aos 48 do segundo tempo. Que isso? Então a situação nesse momento é a seguinte: 7 de Dourados tem 10, Anápolis 8, Lusiânia 5 e Sinop 3. O Sinop não classifica mais. O Renê, pelo jeito, o Thompson vai seguir direto para o hospital, viu? Rapaz. Preocupante a situação do Thompson lá, né? Os bombeiros agora também adentram ali duas viaturas já em campo. Agora a preocupação muito grande com o Thompson, Renê, mas. Gente, vamos largar um pouquinho o campeonato, porque o momento aqui é sério, claro, não tem claro. Preocupação, mas estou aqui na linha de fundo, aqui na entrada dos vestiários da equipe do Lusiânia. Agora, Renê, o que bateu esse camisa 3 e também esse camisa 4, tanto o Igor quanto o Renato aqui no jogo, brincadeira. Tirou o Aldo e agora está tirando também o Thompson do jogo, né? Thompson vai ser retirado de ambulância, hein? Futebol tem que ser feito igual o Lusiana fez. Renner, o Lusiana fez duas faltas no segundo tempo. Duas. Duas, né? Exatamente. Um time extremamente disciplinado, veio pra Napa jogar futebol, cometeu duas faltas somente no segundo tempo o time do Lusiana. Já o time do Anápolis abriu a caixa de ferramenta e não poupou em momento algum os jogadores da equipe do Lusiana. Aí é complicada a situação, viu, gente? É complicado. O jogo tá parado ainda.
né? A situação preocupante ali do Thompson. Temos 53 minutos no relógio. Oi. Quem tá no chão é o Pardalzinho, Marcos Pardalzinho. É Marcos Pardalzinho? Então, só corrigindo a informação. Então, Marcos Pardalzinho é quem tá caído nesse momento. Relógio marca 53 minutos. 54 virou o relógio agora. É, mesmo se tivesse um longo tempo de jogo ainda, o Luziano vai ficar prejudicado, porque esse jogador já não pode ser substituído mais. É verdade, o Luziano vai terminar o jogo com 10. Embora o Anápolis também tenha 10. A diferença é que o Luziano não teve expulso, né? Exatamente. Muito bem. O Anápolis, né, que foi expulso. É o Anápolis, isso. O Luziano não tem nenhum expulso. Thompson, o Max Pardalzinho. Foi parado o jogo? 47, não foi? Foi com 50 minutos e 15. 1 minuto e 45. Max Pardalzinho retirado ali, né, o Félix Neto? Max Pardalzinho tá saindo ali. Foi colocado na ambulância, René? E já deixou o gramado. Tá deixando o gramado agora na ambulância. Ele tá na dos bombeiros ou na UTI Vida? Na ambulância aí, que é a ambulância que tem que ter por obrigatoriedade, né? A UTI Vida, então, é isso. Tá saindo na SOS Vida, tá ficando aqui A dos bombeiros. A dos bombeiros, vamos ver. Tá vindo aqui pra próxima aqui da gente, essa ambulância. Vamos ver como é que tá a situação aí do Marcos Pardalzinho. Já a gente passa informação aí pra tranquilizar o torcedor do Luziânia. Tá certo. Tem falta pro Luziânia. 55 minutos. Tá na bola Marquinhos e o Thompson. Atenção, Brasil, pode pintar o gol de empate. Tá autorizado. Mais um minuto. Vamos a 57. Olha a batida pra fora. Luziânia. Passou rascando ali de furo. Tiro de meta, Félix Neto. Passou muito perto. Batido de esquerda pelo Marquinhos. Passou muito perto. Mas não levou aí tanto perigo pro gol do João Vitor, da equipe do Anápolis. Vamos ver quanto tempo agora vai dar o juiz, hein? Um minuto só. Brincadeira, hein? Brincadeira o árbitro. Vai pra dar pelo menos 3 minutos. Renner. Oi, Ed. Ô, Renner. Oi, Ed. Alô, Renner. Pois não, querido. Fica à vontade. O Marcos Pardalzinho já se recuperou. Se ele for levado para o hospital, é somente para fazer alguns exames, para ver se não tem outras mais coisas graves. Tá certo. Tá. Olha o Luziânia. Tá chegando na área. Domina, caiu. Opa! Futebol Clube. Opa. Ficaram pedindo falta. Ficaram pedindo pênalti, a arbitragem não marcou, Félix Neto! Aqui parece que o jogador do Luziânia era o Dan Renner. Isso! Parece que ele se jogou, acabou! E acabou! É o médico, realmente o médico é de Luziânia, viu? Tá certo! Fim de jogo aqui no estádio Jonas Duarte e teu Anápolis! 1 para o Anápolis, 0 para o Luziânia. Decide tudo na última rodada o time do Luziânia. No campo de jogo, Félix Neto e Edinoval Matias. Vamos, Félix. Do Luziânia. Vou falar com os jogadores do Luziânia. Ricardo aqui. Antônio é à sua frente. Já a gente fala com o Ricardo Antônio. Tá certo. Vou falar aqui com o Alcione aqui. Alcione, o jogo muito duro, né? A equipe do Anápolis foi implacável na marcação, bateu muito a equipe do Anápolis, tirou dois jogadores do Luziânia de campo. E o Luziânia, ao contrário, veio pra cá, no segundo tempo, fez apenas duas faltas. Um time muito bem treinado, disciplinado. Nem sempre vence o melhor, né? Com certeza, infelizmente saímos com um resultado adverso, mas não tem nada perdido ainda não. Vamos tentar fazer nosso dever de casa e torcer pro Sinop ganhar do Anápolis. E nós temos chance de classificação ainda. Mas é que nem você falou, eles bateram muito, infelizmente, saímos com resultado adverso.